Bom dia, Dr. Pedro Biratã, nosso secretário de Estado do Meio Ambiente, agora efetivo presidente do CONSEMA, não apenas substituindo o antigo. Conselheiras, conselheiros, visitantes, esta é a 273ª reunião ordinária do CONSEMA, que estamos declarando aberta neste momento. Como os senhores veem, estamos na nossa nova sala, ainda incompleta hoje. Improvisamos algumas coisas para poder trazê-los para cá, porque efetivamente fazer reunião de trabalho no auditório, como tanto o Dr. Pedro como o ex-secretário, Dr. Chico Graziano, muitas vezes falou, não era a melhor solução. Aqui a gente se olha nos olhos um do outro para efetivamente trabalhar. Faltam algumas coisas, provavelmente vamos substituir as mesas, algumas já estão com meio descompensadas, arrebitadas. Espero que consiga da CETESB, cadeiras giratórias, da CETESB ou da Secretaria, para poder tornar mais confortável para os conselheiros olharem para a projeção que será feita para lá, como também, eventualmente, para trás, porque agora nós teremos o público assistente dividido pela sala inteira. Espero que a gente consiga isso mais para frente. E outros detalhes que ainda precisam ser, não vou me alongar nisso, chegaremos lá. Esperemos que na próxima reunião tudo já esteja, de fato, funcionando adequadamente. O secretário provavelmente vai falar mais alguma coisa, e eu vou imediatamente ao expediente preliminar, como manda o regimento, e a primeira questão é a aprovação da ata da 272ª reunião plenária ordinária, que os senhores receberam no tempo regulamentar. Solicito que se dispense a leitura, como permite o regimento. Ninguém a pede. Peço à presidência que considere a ata aprovada. Quem tiver qualquer retificação a fazer pode encaminhar no prazo regulamentar e será colocada na ata subsequente. Eu passo a palavra agora ao senhor presidente para as suas comunicações, depois eu faço as minhas. Eu queria, em primeiro lugar, dar boas-vindas aí a todos à nossa nova instalação, que ainda está um pouco precária, né? Mas é minha intenção que na próxima reunião ordinária a gente faça uma sessão solene, até para homenagear os precursores aí do CONSEMA. Mas eu achei importante a gente tentar fazer essa reunião aqui hoje, para ir se ambientando aí a nossa nova instalação. Eu tinha algumas comunicações a fazer. Em primeiro lugar, queria lamentar o falecimento do meu colega Luiz Eduardo Barradas Barata, secretário da Saúde. E depois eu vou pedir para o Germano fazer um minuto de silêncio em homenagem ao Dr. Barradas, que era uma pessoa muito querida da gente e um grande sanitarista. Queria também comunicar que hoje saiu um decreto importante aqui, que é o 56.031, que se refere a espécies de fauna silvestre ameaçadas de extinção, que tinha uma questão aí, ele tinha um probleminha de redação, e nós discutimos isso com o zoológico e com a CBRN, e também com a Polícia Ambiental, e isso resultou na publicação de um novo decreto que vai facilitar a vida de todo mundo aí. Em terceiro lugar, eu queria referir a essas declarações que vêm sendo veiculadas na imprensa desde sexta-feira sobre uma suposta demora do atendimento do sistema de licenciamento ambiental. Eu não sei se todos os senhores têm conhecimento, mas foram atribuídas aí ao presidente da República algumas declarações pouco republicanas, vamos dizer assim, pelas quais Sua Excelência teria dito que o sistema de meio ambiente, em linhas gerais, é um sistema lento e que isso estaria atrapalhando aí, especialmente as obras do PAC, Programa de Aceleração do Crescimento.
Isso, além de não ser verdade, né, como, não é preciso muito esforço para se perceber que isso não é correto, implica que eu acho que o Conselho tem que tomar alguma providência a respeito disso. Hoje também são atribuídas ao senador Mercadante declarações no mesmo sentido, muitas delas voltadas à questão de habitação para o interesse social, programas de... E o jornal hoje também estampa, ao mesmo tempo, uma divergência que há entre a Secretaria Municipal do Verde do Meio Ambiente e a Secretaria de Habitação do município a respeito dessas ocupações em áreas de risco, o que, por si só, demonstra que esses licenciamentos são licenciamentos complexos pela própria natureza. E não raro o que tem acontecido é que, quer dizer, em primeiro lugar, é preciso dizer que o governo do Estado ajudou muito o governo federal na questão dos licenciamentos ambientais de obras do PAC, até porque sempre foi orientação do governo de São Paulo deixar questões político-partidárias acima dessas, ao lado dessas questões de meio ambiente, até porque a gente trabalha num sistema nacional. E a ministra do Meio Ambiente, para quem eu liguei na sexta-feira para manifestar o meu inconformismo com essas declarações, ela é testemunha de que o Estado de São Paulo sempre colaborou naquilo que foi solicitado a ele com relação não só aos licenciamentos de obras do governo federal ou com recurso do governo federal, até porque muitas dessas obras são obras de cujo o proponente é o próprio Estado, por intermédio da Sabesp ou por intermédio da Secretaria de Transporte, do DERSO, o Rodoanel tem recurso do governo federal, o projeto Serra do Mar tem recurso do governo federal. Esse Conselho já aprovou, ao longo desses últimos anos, inúmeros projetos lá em Cubatão que têm a ver com isso, né? Então, não é correto atribuir ao governo do Estado alguma demora nesse licenciamento, especialmente por razões político-partidárias. Então, eu queria deixar aqui registrado que acho que a gente tem que tomar providência sobre isso. Enfim, eu queria também chamar a atenção do seguinte: muitas dessas questões relativas a dificuldades no licenciamento, como a maioria dos senhores que é do ramo aqui sabe, elas dizem respeito a deficiências de apresentação de projetos por parte dos empreendedores, sejam eles prefeituras ou mesmo entidades do Estado, enfim. E, ao contrário do que foi afirmado, a CETESB tem procurado até ajudar os empreendedores, as prefeituras e outros órgãos a desencalacrar problemas que não são problemas do sistema de meio ambiente, são problemas de quem está propondo a licença. E, até porque a secretaria entende que a população beneficiária desses projetos não pode ser penalizada pela eventual incompetência administrativa dos governantes eventuais, aí, sejam eles de que nível forem. Então, por essa razão é que a orientação deste governo desde 2007 tem sido essa: nós não politizamos o licenciamento ambiental. Pelo contrário, a gente sofre pela incompetência dos proponentes, muitas vezes. Eu só vou dar um dado para os senhores que tem a ver com a Copa do Mundo de 2014. Quer dizer, a Secretaria do Meio Ambiente faz parte
de um comitê temático junto com o Ministério do Esporte e Ministério do Meio Ambiente para tratar do licenciamento ambiental das obras da Copa de 2014. Até hoje, a Infraero não nos pediu a licença de instalação do Terminal 3 do aeroporto de Guarulhos. Não fomos nós que não demos a licença, ela não pediu a licença. E, por outro lado, apresentou um estudo para o aeroporto de Viracopos de duvidosa qualidade de técnico, que implicou em pedido de informações complementares que nós mandamos para a Infraero em outubro de 2009. E até hoje estão aguardando, parece que essa semana, né, amanhã, né, que tem uma reunião com a Infraero, e eles vêm aqui e nós vamos ver o que eles vão apresentar. Então é bom que isso eu falei para a ministra do Meio Ambiente também, e vou comunicar isso a ela por ofício, para que ela tome as providências cabíveis junto ao Ministério do Esporte e ao Ministério da Defesa, para que amanhã não se alegue que o Estado de São Paulo estaria, de alguma forma, atrapalhando esses processos. Então, com essas considerações, eu devolvo a palavra para o secretário executivo. Vamos, então, por favor, ao minuto de silêncio solicitado pelo seu secretário para o seu colega, o doutor Barradas, que acabou de falecer. Obrigado. Eu tenho só duas comunicações. Uma do conselheiro Antônio Carlos Tisse de Azevedo, que era o titular representando aqui a Secretaria da Agricultura. Ele lamenta não ter podido se despedir diretamente dos seus pares aqui no Conselho. Ele saiu da Secretaria e foi para a Prefeitura e pediu que eu transmitisse aos conselheiros este seu aviso, dizendo que para ele foi muito importante ter participado com os senhores deste Conselho. Uma outra coisa, eu vou pedir que insiramos em regime de urgência na pauta de hoje, não é algo difícil, atribuição à Câmara Técnica de Normatização e Processante de Normatização da tarefa de se reanalisar e adaptar a deliberação 34/2011 sobre audiências públicas. Com a nova regulamentação do Consema, a gente precisa fazer adaptações das regras de audiência pública e, por isso, a gente precisa atribuir isso à Comissão de Normatização. Dito isto, vamos. Eu espero que ninguém seja contra, que a gente, um pouquinho mais para frente, vote essa atribuição. Ninguém é contra, portanto, coloco na pauta de hoje. E vamos, então, àquela meia hora, se é o caso, se alguém tem alguma coisa a dizer, portanto, distribuída entre os conselheiros que se inscreverem. Conselheira Helena. Conselheiro Jacques Lamac. Só os dois? Ou se inscreve agora o Carlos? Tudo bem? Obrigado. Então, espero que vocês não precisem de 15 minutos cada um. Conselheira Helena, por favor. Está funcionando, sim. Bom dia a todos. Eu gostaria de propor ao Consema uma moção de desagravo, acompanhando aqui as considerações do secretário. Eu, como já coordenei o licenciamento ambiental em São Paulo, eu sei que o esforço que se faz aqui para licenciar, especialmente as obras de interesse público, sejam elas propostas por quem for, né, pelo Estado, pela União, pelas prefeituras, e essas, a forma como essas críticas vêm sendo feitas realmente não me parece muito compatível com o esforço que é feito
pelo CONSEMA e pelos órgãos técnicos da Secretaria. Então, eu queria passar ao Germano uma proposta de uma moção para discussão dentro desta reunião ainda, para submeter à aprovação do plenário. Precisaríamos, portanto, inserir também isso na pauta de hoje, se o Conselho aceitar. Alguém seria contrário que se inserisse isto? Não? Portanto, fica também esta questão inserida para a gente avaliar mais para frente. Conselheiro Jacques Lamac. Pode? Alô? Bom dia, senhor presidente, senhor secretário executivo, colegas, conselheiros e senhores da plateia. Primeiro, eu gostaria de parabenizar a secretaria pela realização dessa obra, por ter concluído, pelo menos parcialmente. Estamos aqui num novo espaço e espero que seja bem aproveitado, que possamos realmente elevar os níveis das discussões e aproveitar bem essa nova estrutura que temos agora à disposição. Eu também aproveito para endossar a proposta da Helena. Eu acho que realmente os termos utilizados pelo senhor presidente da República foram especialmente chocantes para mim. Eu não sei se todos viram a notícia lá, que eu vou abrir aspas aqui, mas vou me permitir repetir que alguém na Secretaria do Meio Ambiente não tira a bunda da cadeira para licenciar as obras que são de importância do governo federal. É uma coisa assim lastimável. Então, acho que deveria realmente haver uma moção de repúdio veemente contra esse tipo de linguajar, especialmente. Bom, é a minha modesta opinião. Gostaria também de trazer à consideração dos conselheiros a seguinte questão, que foi analisada por alguns colegas conselheiros aqui que participam da comissão de normatização, uma preocupação no sentido de regulamentar melhor a questão das faltas dos conselheiros, tanto no plenário quanto nas comissões temáticas. É um assunto que vem sendo debatido já há bastante tempo e tem tido alguns posicionamentos de vários níveis, principalmente em relação aos termos atuais do regimento, que dizem que o conselheiro pode ser excluído do CONSEMA se faltar duas vezes consecutivas ou quatro alternadas, tanto no plenário quanto nas comissões temáticas, sem justificativa. E esses termos foram bem analisados por esses vários conselheiros, no sentido de analisar, no sentido de verificar que a penalidade é muito grave, a exclusão, mas a condição de escapar é muito ampla, sem justificativa. Então, qualificar essa expressão sem justificativa, houve um consenso no sentido da dificuldade, porque justificativa é qualquer coisa ou alguma coisa que não se sabe bem definir e no regimento não existem parâmetros para definir isso, com, sem justificativa, enfim. Se entendeu que é inócua uma disposição nesse sentido, porque ela não tem condição de ser aplicada em termos concretos. Né? A pessoa apresenta uma justificativa, e depois até foi esclarecido que pode ser antes ou depois, não tem um prazo definido, enfim, qualquer coisa pode se tornar uma justificativa, e isso causa uma série de embaraços, porque é importante, evidentemente, que os conselheiros compareçam tanto ao plenário quanto nas comissões temáticas, para que as discussões possam realmente serem enfrentadas e, enfim, que se evolua nas temáticas que são trazidas à consideração. Em função dessa situação, foi analisada uma proposta de mudança dessa disciplina. E nos deparamos que, na realidade, não é só no regimento que está essa disciplina, está no decreto que regulamentou a lei do CONSEMA. Ali está escrito que, realmente, o conselheiro que faltar duas vezes seguidas ou quatro alternadas será excluído. Então, é uma questão de decreto. Portanto, cabe à sua excelência, o senhor governador do Estado, modificar.
Mas a discussão, dizia eu, foi adiante e fizemos, então, uma análise de como acontece no CONAMA, que é um parâmetro, pelo menos é uma referência para nós. E no CONAMA, eles também têm esse mesmo problema de falta de conselheiros, e eles resolveram o problema inserindo uma disciplina que é objetiva, que não depende de justificativa, enfim, que basta a falta do conselheiro e haverá uma consequência. Então, ali funciona assim, a pessoa pode faltar duas vezes, na terceira, na segunda vez, o órgão ao que ela pertence é notificado das faltas, tanto o conselheiro, quanto o suplente, quanto o órgão, ou entidade. E, na terceira falta, ele passa a ser... não poderá mais votar durante um período de tempo, 6 meses. Então, ele fica impedido de votar. É uma sanção, talvez até mais moral do que real, porque, se ele já não faltou tantas vezes e tal, ele não tem um grande interesse na questão. Mas é uma consequência factual e independente de qualquer outra situação. Basta mais de duas faltas que haverá uma consequência, que é... pelo menos uma coisa factível. O mérito da questão ainda não está em apreciação, obviamente chegaremos a esse ponto e todas as opiniões serão colhidas para que a gente tenha a melhor proposta. Só reitero que não há retorno com cima para ninguém, a não ser para os conselheiros ambientalistas do interior do Estado. Eles recebem, eles recebem ressarcimento de despesas de transporte e de alimentação nos dias em que são convocados para as reuniões do Consema. Não, mas nós vamos. Quando for circular, eu me sugere. Tá bom. Todas as sugestões serão acolhidas e veremos depois como trabalhá-las. Com isso, podemos entrar na ordem do dia. O nosso primeiro assunto é o plano de manejo da APA de Itupararanga, com a palavra a presidente da comissão, doutora Helena. Esse assunto esteve pautado na última reunião, ou não? Na penúltima reunião do Consema, e nós constatamos durante a reunião que havíamos tido um problema no encaminhamento das informações dos conselheiros, o que prejudicava a discussão. Então, esse assunto, além disso, havia um questionamento com relação a alguma recomendação contida no plano de manejo com relação à restrição à implantação de alguns empreendimentos. No caso específico, o que estava em discussão era um aterro para resíduos domésticos. Então, esse assunto voltou à Comissão de Biodiversidade, Florestas, Parques e Áreas Protegidas. Nós reanalisamos todo o plano de manejo, especialmente as recomendações de restrições de atividades e empreendimentos. Foi feito algum ajuste no que havia sido proposto pela Fundação Florestal, e nós, na Comissão de Biodiversidade, entendemos que, com relação ao mérito, ao conteúdo do plano de manejo e das recomendações contidas nele, nós entendemos que o assunto está pronto para discussão no plenário. Resta uma questão jurídica que foi levantada na própria reunião do plenário, depois foi avaliada pelo Jacques, como representante da PGE no Consema, ele participou da reunião da comissão também, que tem que ser, esse encaminhamento vai ter que ser definido depois, ouvindo a consultoria jurídica. Mas, no entendimento da comissão, isso não prejudica a análise do Consema do mérito da questão, do conteúdo do plano e das propostas que estão colocadas nele, né? Então, eu pediria para a representante da Fundação Florestal e gestora da APA fazer uma breve apresentação e, em seguida, podíamos passar às discussões. Pode ser? Assim, com, né, certeza. Então, desta vez, o mais breve possível, porque já foi apresentado tudo na reunião anterior. Na verdade, foi apresentado de forma prejudicada pela falta da informação previamente remetida, mas a Sandra vai fazer uma apresentação rápida da APA, do que tem no plano, do zoneamento, das propostas contidas nele. Bom dia, senhor presidente, secretário executivo e demais membros do Consema.
Como a Helena falou, vou tentar fazer uma breve apresentação, mas pontuando o que foi discutido na reunião da comissão. Aqui é o mapa, né, para contextualizar espacialmente a localização da APT Pararanga, que abrange aí 8 municípios, né, próximos à região metropolitana de São Paulo, né, no entorno, alguns ao entorno da represa Tupararanga, que deu nome à área de proteção ambiental. Nós inserimos também algumas informações que não foram apresentadas na última reunião, né, que dão algumas informações adicionais às características de cada município. Então, nessa tabela, é possível observar dados referentes à área municipal, né, total de cada município, e o percentual de cada município inserido na APA, né, assim como dados de população e percentual de população dentro do território da APA. Então, em relação ao percentual do território, né, do município, da área territorial do município na APA, o município que tem, se destaca aí com maior percentual, seria Vargem Grande Paulista, seguido aí do município de Biúna, né, considerando o tamanho do município e a sua inserção dentro do território. Aqui, mais alguns dados, né, de caracterização do dos municípios, que representam dados de densidade demográfica, grau de urbanização e taxa de crescimento populacional. Então, a gente observa que, assim como foi apresentado em relação ao território, os dados, né, que mostram aí maior percentual de grau de urbanização são Vargem Grande Paulista e Cutia, que estão aí colados, né, na região metropolitana de São Paulo. Então, tem características mais voltadas a um aspecto mais urbano, né, que diferencia dos demais municípios dentro da APA. E aqui também algumas informações em relação à paisagem do território. Então, Ibiúna tem aí um destaque em relação ao maior percentual referente à presença de remanescentes florestais, né, aí 70% de vegetação em um estágio mais avançado em relação à conservação, seguido de São Roque, onde nós temos também maciços florestais presentes, e aí os demais percentuais referentes a áreas de cultura, pastagem, reflorestamento, áreas de várzeas, e aí a área completa aí do município inserido. Este, como foi apresentado na reunião anterior, é o mapa de zoneamento da APA, acho que todos receberam, que mostra as zonas de uso, né, designadas aí no plano de manejo. Então, nós temos em laranja a zona de ocupação rural, né, em azul, rachurado, seria a zona de conservação de recursos hídricos, amarelo, a zona de ocupação diversificada, em verde, a zona de ocupação da biodiversidade, a zona de conservação da biodiversidade, e em cinza, a zona de ocupação consolidada, que corresponde às áreas com núcleos urbanos mais consolidados. Então, a gente observa que Vargem Grande, né, próximo à região metropolitana, corresponde a uma área com um maior percentual dessa zona de uso, assim como o destaque na zona de ocupação diversificada, que é uma área já em processo de urbanização. Por isso, a gente só tem inserido no município de Vargem Grande, em Cutia, né, esse tipo de paisagem. E essa informação, que também não foi apresentada na reunião anterior e foi apresentada na Comissão da Biodiversidade, que mostra o percentual dessas zonas de uso no território, né? Eu acho que é um dado importante, visto que foi considerada, né, um questionamento em relação à localização do aterro sanitário. Um dos membros do conselho presentes na reunião disse que estava em zona de conservação de recursos hídricos. Como nós não tínhamos o dado georreferenciado, obtivemos essa informação e inserimos no mapa, e a localização ela não estava na zona de conservação de recursos hídricos, e sim na zona de ocupação rural. Então, a informação, né, que foi passada, como acho que foi mais por uma análise visual do conselheiro, né, do membro do conselho do gestor da APA, nós acabamos checando e realmente estava em outra zona de uso. Então, é importante a gente ressaltar isso. E, observando essas divisões, né, considerando também as áreas dos municípios, o percentual dessas áreas dentro do território da APA, o município de Alumínio corresponde aí ao maior percentual de zona de ocupação rural,
Ibiúna, por vez, né? Zona de conservação de recursos hídricos, 41%, 20% de zona de conservação da biodiversidade e 33% de zona de ocupação rural, porque também houve uma preocupação com o município de Ibiúna, né? Porque grande parte da APA corresponde a esse município, e a gente observa que existe aí uma distribuição de diversas zonas de uso dentro desse município. E 52% do município está na APA. Então, ele tem uma área territorial grande, né? Então, apenas aí, aproximadamente metade do município está dentro da APA. A gente tem uma área que está dentro da zona de amortecimento do parque, do Jurupará, e tem uma área também no município que está dentro do parque do Jurupará. Então, é mais para contextualizar também essa questão. E aí, em relação aos demais municípios, né, que a compreendem aí zona de conservação de recursos hídricos, seria Piedade, São Roque, né, e Vargem Grande Paulista, que tem aí um maior percentual com zona de ocupação consolidada, justamente pela proximidade com a região metropolitana de São Paulo. É, já entrando, então, nas informações referentes às diretrizes desse zoneamento estabelecidas pelo plano de manejo, foram feitas também algumas considerações junto à Comissão de Biodiversidade, incluídas no plano, né, que compreendem as disposições gerais que abrangem aí todas as zonas de uso. Então, em todas as zonas de uso, são permitidos empreendimentos de qualquer natureza, desde que regularmente pré-existentes, a data de publicação do plano de manejo. Essa é uma informação importante, porque houve uma preocupação também com esses empreendimentos pré-existentes. Então, desde que estejam regulares, ou seja, licenciados, né, não haverá nenhuma desapropriação ou retirada desses empreendimentos na área. Em relação à licença de operação, também houve uma discussão disso na comissão, né? Então, é permitida a renovação da licença de operação dos empreendimentos regularmente pré-existentes, desde que sejam atendidas todas as exigências do órgão responsável pelo licenciamento e apresentado um plano de melhoria ambiental. Então, também tínhamos um representante da CETESB, né, que nos ajudou, inclusive, na formulação aí do texto referente a esses aspectos. E aí, em relação à ampliação, também foi uma preocupação levantada, né, na comissão. As ampliações de empreendimentos regularmente pré-existentes será condicionada aí, à aprovação de um plano de redução de desconformidade apresentado pelo empreendedor. Então, acho que essas informações são muito relevantes, considerando os empreendimentos já existentes no território. Em relação aos novos empreendimentos, né, entram aí as diretrizes para cada zona de uso, que eu vou passar assim, de uma forma breve, acho que todos tiveram acesso ao instrumento, à minuta do texto, né? Então, em relação aos usos permitidos, envolve aí manutenção de diversidade genética, ecoturismo, atividades rurais sustentáveis, fabricação de produtos artesanais, recomposição vegetal com espécies nativas, atividades de visitação e outros usos que não promovam supressão da vegetação nativa, porque o objetivo dessa zona é justamente a conservação dessas grandes áreas de fragmentos florestais existentes. E o que não se permite na zona de conservação da biodiversidade, atividades industriais que gerem efluentes poluentes, instalações destinadas a necrópolis, instalações para o tratamento e disposição de resíduos sólidos de qualquer natureza, loteamentos habitacionais e condomínios que impliquem em supressão de vegetação, estágio inicial, médio ou avançado, e prática de pesca considerada predatória e aquicultura, que existe esse tipo de atividade, né, no território. Em relação à zona de conservação de recursos hídricos, são permitidos atividades rurais sustentáveis, atividades de lazer, atividades pesqueiras, atividades de turismo de baixa ocupação, ecoturismo, recomposição florestal com espécie nativa e algumas atividades também agropecuárias, desde que não promova a modificação no ambiente natural existente. Aí outras atividades, visitação, a prática de aquicultura, né, a questão aí do parcelamento, né, desde que também se considere aí, um percentual mínimo de 50% da área bruta, conforme demais exigências da legislação ambiental. E aí também considerando
as áreas, né, as jardinadas ou áreas verdes presentes no projeto, o uso de vegetação nativa, de espécies nativas. Lazer e turismo de baixa ocupação e impacto ambiental. E a instalação de infraestrutura de saneamento básico, sistemas de tratamento de água e esgoto, né, que aqui também foi uma informação inserida adicionalmente. Esse detalhamento. Porque, em relação aos usos não permitidos, se manteve, né, e isso foi discutido também na comissão, a questão de disposição de resíduos sólidos que não será permitido, né, justamente porque verificamos que o aterro sanitário está localizado na zona de ocupação rural e existem áreas, né, dentro do município de Ibiúna para ampliação do aterro ou mesmo para, de repente, a implantação de um novo aterro sanitário. Então, isso foi verificado em relação àqueles percentuais apresentados na tabela anterior. E aí, né, novos empreendimentos industriais que gerem efluentes poluentes na zona de conservação de recursos hídricos também não são permitidos. Em relação à zona de ocupação diversificada, entram aí as diretrizes, né, que envolvem controle da expansão urbana, limitar impacto sobre áreas de conservação, promoção de uso habitacional em locais específicos a serem determinados pelo município, né, ressaltando que todos os municípios participaram do processo, que foi um processo extremamente participativo. Nós tivemos várias reuniões, né, junto aos representantes das prefeituras, e houve uma apresentação também no Comitê de Bacias com a presença de todos os prefeitos. Então, também é uma informação que eu acabei não colocando na reunião anterior, e eu acho que é importante ressaltar, né, que existe essa ciência desse, né, desse plano de manejo por todas as prefeituras municipais. Então, isso foi acordado junto a esses representantes das prefeituras. E, em relação aos usos permitidos, né, envolve aí, espécies nativas, usos de espécies nativas, atividades agro-silvopastoris de pequeno porte, atividades de mineração desde que devidamente licenciados, porque também é uma atividade que existe, né, a prática no território, atividades de lazer, atividades pesqueiras, aquicultura, ecoturismo, criação de parques e atividades de comércio e serviço. E aí outras atividades, turismo, atividades industriais de baixo impacto, expansão urbana controlada, atividades habitacionais desde que sob licenciamento, construções já existentes, né, e a instalação de infraestrutura de saneamento básico, com a implantação de sistemas de coleta e tratamento de águas e esgotos e a disposição de resíduos sólidos. Em relação à zona de ocupação rural, nós temos aí também diretrizes, né, que envolvem aí a promoção do parcelamento, respeitando o módulo INCRA, promover a utilização e manejo do solo agrícola desde que se considere a capacidade de uso do solo, né, recomposição de APPs, e aí os diversos usos referentes às atividades rurais que já são existentes no território, né, como agricultura orgânica, atividade pesqueira, a prática da aquicultura, atividade minerária desde que controladas também, e aí atividades de comércio e serviço de baixo porte e instalação aí também de infraestrutura de saneamento básico. Já na zona de ocupação consolidada, que seria aí a área menos restritiva, né, porque já existe toda uma estrutura consolidada nesse território, envolvem aí as diretrizes de promover uma adequação da legislação de parcelamento em consonância com a legislação específica de proteção da APA. Adequação de infraestrutura de saneamento ambiental, promoção de aumento de áreas verdes e promoção de incentivos à regularização fundiária. Então, são as diretrizes para que os municípios também criem esforços para melhorar a situação presente. E aí, diversos usos permitidos, né, como eu falei, é uma área menos restritiva, então envolve as demais, vou, acho que, passar esse daqui, e os programas de ações, por fim, né, que foram aí desenvolvidos três linhas aí de implantação de programas de ações para facilitar aí a aplicação do plano no território. Então, os programas eles já têm até um funcionamento, já têm os grupos formados, né, que envolve aí programa de boas práticas agrícolas, preservação de APPs, turismo, educação ambiental e comunicação social, biodiversidade e proteção dos recursos hídricos. E acho que é isso aqui. Muito obrigada. Obrigado.
Em discussão, para pedidos de esclarecimento, conselheiro Quinalha. Bom, claro que esse assunto foi muito debatido entre técnicos e a população e as administrações municipais, mas eu não consegui ver, eu gostaria até que se depois você pudesse me explicar, depois remeter alguns documentos para mim, nas disposições gerais, como é que isso iria influenciar, por exemplo, no município de Várzea Grande Paulista, que tem um crescimento de maior que 4% ao ano, que é um crescimento quase que o dobro do Brasil, da média brasileira, e o seu território está 85% dentro da APA. Né? Como é que vai ser esse reflexo e como é que faz esse controle? Né? Então, eu gostaria se pudesse me passar algumas informações, até por escrito, porque no meu município estão montando uma APA e eu tenho esse mesmo problema, que a APA pode vir a intervir, dirigir um crescimento que não vai corresponder à realidade, porque a vida urbana é uma célula viva que, por mais que a gente faça uma lei, isso não vai resultar em grandes efeitos. Conselheira Rosa Ramos. Bem, bom dia a todos. Eu queria alguns esclarecimentos em relação ao licenciamento, né? Como é que isso vai funcionar posteriormente, de maneira prática? As certidões de uso de solo e ambiental atualmente, para todo e qualquer licenciamento, são emitidos pelo município, né? Para iniciar o licenciamento. A partir da regularização da APA, como é que seria isso? Primeiro o município vai emitir, depois vai submeter a APA, ou serão certidões individuais, né? A APA vai emitir uma certidão para subsidiar esse licenciamento. E também em relação aos prazos que não foi apresentado na sua fala, em relação à adequação dessas normas. Quando você fala nas diretrizes, na adequação das normas, como é que seriam esses prazos a partir da regulamentação? Vamos ouvir ainda o conselheiro Jaclamac, depois a Sandra responde. Conselheiro Jaclamac. Eu também queria confessar uma certa insegurança em relação ao alcance dessas disposições, em relação às regulamentações do município, que tem a competência constitucional para disciplinar o uso e ocupação do solo. Mas ao lado da competência constitucional do município, existe também a previsão do poder público criar espaços especialmente protegidos. E, na regulamentação dessa disposição, que também é constitucional, existe ali, previsto na lei, o plano de manejo, como instrumento de regulamentação de uso desses espaços especialmente protegidos. Então, quero crer que esse plano de manejo está dotado de uma carga legiferante, no sentido de realmente impor a utilização, conforme discipline, dos espaços especialmente protegidos. Então, nós temos aí todos os tipos de unidades de conservação. No caso, a APA é uma unidade de conservação de uso sustentável. Então, foi criada por uma lei. O plano de manejo, a meu ver, pode disciplinar, dentro do campo que lhe é destinado de competência, disciplinar a utilização dos espaços. Então, regrar isso e limitar efetivamente. Imagino que é um parâmetro para os órgãos licenciadores, ou seja, o licenciador, tanto municipal quanto estadual, inclusive federal, terá que se ater ao que consta do plano de manejo. Esses zoneamentos que foram feitos, os usos que estão sendo permitidos e outros que estão sendo coibidos, são, a meu ver, parâmetros para o licenciador observar quando disciplinar. Agora, temos que caminhar com... Quer dizer, a competência municipal existe, ela não pode ser apagada desse cenário. E
a discussão que houve, por isso que essa pergunta eu fiz, e ainda a participação dos municípios para a elaboração do plano, ela foi, parece, intensa, e as discussões foram intensas, e imagino eu que esses usos todos tenham sido consensualmente estabelecidos. Agora, nada impede que a lei municipal, no futuro, discipline de uma outra maneira, e aí vai ser, naturalmente, uma discussão judicial, até que ponto, em que medida vai prevalecer o plano de manejo ou a disciplina que o município resolva impor. Mas é um ponto de preocupação que eu também tenho. Só queria manifestar isso. Mais um conselheiro se inscreveu. Sandra, peço que anote para poder responder as perguntas que estão sendo feitas. Conselheiro Rui Brasil. Conselheiro Rui Brasil. É só falar que ele... Já está... Ele liga sozinho. Desculpa aí. Controle de voz. Foi mais moderno do que eu esperava. Então, só uma questão. Quando fala ali dos empreendimentos que vão solicitar renovação do licenciamento, e que eles têm que apresentar propostas de melhoria ambiental. Então, eu não sei se o plano detalha o que é melhoria ambiental, porque pode ser muita coisa. Então, eu queria que você esclarecesse como isso é feito. E ainda, com relação a, se não estou enganado, na questão de ampliação de empreendimentos, que deveriam ser feitas, correção das desconformidades. Queria saber se o plano fez um diagnóstico para dimensionar a magnitude dessas desconformidades, porque, o plano ele faz uma proposta aí de zoneamento que, em tese, vai trazer bastante benefício e tal para a proteção lá do manancial, mas... essa pergunta é para a gente saber, quanto tempo nós vamos ter para, abater, minimizar essas desconformidades. Sandra, pode responder. Bom, seguindo aqui a sequência, em relação à Vargem Grande Paulista, eu posso passar depois informações detalhadas. Mas, como eu ressaltei, houve uma ampla participação dos municípios. Eu acho que, quando a gente pensa na gestão do território, principalmente de uma área que envolve uso sustentável, onde todas as áreas, a grande maioria delas são áreas privadas, a gestão ela tem que envolver justamente essa articulação entre os atores locais. Então, é o que vem acontecendo. Então, os municípios participam, todos têm cadeira no conselho gestor, e aí, acho que esse processo ele busca justamente uma melhoria, né, a prazos aí, a curto, médio, longo prazo, por esforços, né, desses municípios em sua participação. Então, eu observo que nós estamos avançando em muitas coisas, principalmente porque, como eu disse, os grupos de trabalho já estão funcionando até antes mesmo da aprovação do plano. Então, existe um envolvimento local em relação a isso. Então, eu acho que esse é um ponto muito favorável. Claro que Vargem Grande Paulista tem um cenário crítico, mas a participação do município em relação à discussão dos problemas locais é eficiente e efetiva mesmo no conselho gestor. Então, muitas vezes, os técnicos entram em contato com a fundação, participam, levam os problemas para discussão coletiva. Então, isso vem acontecendo muito. E mesmo na análise de processos de licenciamento que venham para o conselho gestor da APA. Então, eu acho que esse seria o caminho, né, para a gente buscar aí uma melhor aplicação do plano em termos de resultados, né, efetivos. Mas, em relação aos dados, eu posso depois passar um detalhamento maior, né, eu fico à disposição. Em relação às questões que envolvem o licenciamento, né, acho que ela perguntou, dos municípios, continua, acho que os municípios eles vão emitir suas certidões, não é a nossa atribuição institucional, então continua, mesmo porque os municípios têm o conhecimento do plano. Após a aprovação,
Os representantes, inclusive, se propuseram a publicar nos diários oficiais locais o plano de manejo. Então, isso também é um ponto favorável para que a gente tenha uma aplicação. É, até o Jacques falou dessa questão dos municípios, envolvendo essa questão também do licenciamento e do planejamento territorial. É, tem municípios que estão desenvolvendo seus planos diretores e vêm também buscando um contato conosco para discussão junto ao plano de manejo. Então, a gente tem tentado conciliar o que foi discutido no território para diretrizes dessas zonas com os planos diretores. E os planos diretores também foram observados para a construção do plano. Então, todos eles foram sobrepostos, e muitas dessas áreas, inclusive, correspondem a áreas de restrição ambiental já implantadas no plano diretor de cada município. Então, nós tivemos esse trabalho de fazer ali uma observação de todos esses planos diretores para que, justamente, o planejamento ele fosse integrado, né? E nos que estão em desenvolvimento, nós estamos também participando desse processo de apoio aos municípios para que o planejamento ele continue nessa linha de integração junto ao plano de manejo. Então, acho que também é um ponto importante. Em relação aos prazos para os programas de ações, então, assim, não há prazos definidos, e não, né, na verdade, a partir da aprovação do plano, o objetivo é justamente, em cada grupo de trabalho, buscar algumas metas para que sejam observados aí essas diretrizes e buscar melhorias, né? Acho que isso é importante, mas não há uma definição de prazos estabelecidos, né? Então, na realidade, a gente nós vamos buscar aí metas específicas dentro de cada grupo de trabalho para implantação do plano. Vamos ver se eu não estou fugindo aqui nenhuma questão. Em relação aos planos de melhoria ambiental e de desconformidades, tínhamos um representante da CETESB que, inclusive, sugeriu, né, que fossem incluídos essa questão aí dos planos. E já existe um modelo específico, né, como foi colocado, para que esse plano ele fosse seguido, né? Então, na realidade, não será nossa atribuição definir a metodologia desse plano, e sim do órgão licenciador. Então, é mais uma pontuação dessa observação para que, claro, se vai fazer uma ampliação do empreendimento, ou mesmo licença, para que exista uma proposta desse empreendedor para uma melhoria, né? Então, essa que foi a nossa preocupação em relação à pontuação disso, mas não foi inserida uma metodologia específica, mesmo porque a CETESB colocou que já existe essa metodologia pelo órgão licenciador, que o órgão licenciador que ficaria encarregado disso. E aí, acho que alguém também colocou em relação aos processos de licenciamento, como que está acontecendo hoje. Nós já temos um sistema onde os empreendimentos que carecem aí de uma análise do órgão gestor, uma manifestação do órgão gestor, isso já vem acontecendo, esse olhar, né, de uma forma conjunta com o conselho gestor. Então, a gente tem uma discussão coletiva junto com os municípios para a implantação desses empreendimentos que sejam de significativo impacto. Então, isso já está acontecendo. E a agência ambiental responsável por grande parte do território, né, com exceção, acho que, de Cotia e Vargem Grande, que é a CETESB, a regional de Sorocaba, os técnicos eles têm conhecimento do plano. Também temos aí uma relação, né, estreita, buscando tirar dúvidas em relação à aplicação desse plano, justamente para que o processo de licenciamento ele observe isso. Então, eu acredito que, né, pelo que a gente vem observando hoje, o plano ele tem aí todas as possibilidades e características para que seja efetivamente aplicado e considerado tanto pelos órgãos responsáveis pelo licenciamento quanto pelos municípios. Então, acho que é isso. Não sei se quer complementar. A conselheira Ana Cristina tem, de qualquer forma, um esclarecimento a fazer. Conselheira, por favor. Pergunta do Rui. Né? A CETESB tem como praxe para os empreendimentos existentes, ao renovar a LO, que acontece de 2 em 2 anos, ou seja, num prazo muito curto,
solicitar que o empreendedor apresente um plano de melhoria ambiental. Por quê? Porque, na verdade, ao longo do tempo, alguns padrões de qualidade de emissão de poluentes, enfim, mudam, equipamentos ficam velhos, enfim, é uma coisa constante, porque o empreendedor não tem que se adaptar de um dia para o outro a novas legislações e padrões, mas ele tem que apresentar que está buscando melhorar, porque, eventualmente, não é que é uma não conformidade, ele não está ilegal, mas ele passa a ficar não conforme com as novas regras que são impostas pelas legislações e resoluções que vão acontecendo. Então, em toda a renovação de LO, é solicitado um plano de melhoria ambiental para esse empreendedor. E, nessa solicitação, vão sendo colocadas o que, que ele tem que ele tem que melhorar. Né? Então, uma parte é a proposta do próprio empreendedor e a outra é a solicitação da CETESB para que ele apresente um plano para se adequar às novas regras vigentes, enfim, as melhorias que são necessárias para ele continuar, enfim, regular e conforme com as regras e com as restrições ambientais. Isso é o que se faz no licenciamento de operação, renovação de LO de empreendimentos nas agências da CETESB. Seja ou não APA. Na verdade, a APA entra aí nisso que eu falei, de novas regras e imposições e restrições legais. Então, por isso que, como a renovação de LO é muito num prazo curto, a gente consegue que, ainda que não seja imediata, ele apresente um plano razoável, que vai ser avaliado, né, da conveniência disso, a pertinência, enfim, para ele se adaptar e passar a ficar conforme de novo as novas regras. É isso? Germano, eu esqueci só uma última pergunta do Rui. Posso responder, acho que breve? Pode. Não, a Cláudia também me lembrou de ressaltar que o plano ele foi aprovado pelo Conselho, por todos os membros, e apresentado, como eu falei, no Comitê de Bacias. Então, assim, foi consensuado no território por todos os representantes. E aí a pergunta que ele tinha feito em relação à caracterização dos problemas, das desconformidades. Então, isso foi feito, tem um descritivo no plano de manejo, resumo executivo, depois, se alguém precisar de algum detalhamento, mas, basicamente, envolve problemas relacionados à expansão, né, de áreas urbanas e de loteamentos no território, desmatamento, porque a área, com exceção de Vargem Grande, Paulista e Cotia, é uma área como que predomina assim, uma paisagem rural. Né? Então, a grande preocupação é justamente o controle, como que serão implantados os empreendimentos, condomínios, porque é uma tendência nesse território, para que sejam adequados aí a que se mantenha essa paisagem, né, e as características ambientais presentes. Então, envolvem isso algumas atividades de mineração, né, que também a gente está levantando ainda como está a regularidade dessas áreas, vão ter que se regularizar, entre outras atividades que envolvem mais supressão de vegetação, pesca predatória. Basicamente, seriam esses os pontos principais que envolvem aí os problemas existentes. E estão previstos dentro aí dos programas de ações. Tá ok? Acho que é isso. Todos esclarecidos, não vi nenhuma proposta de recomendação nova. Vamos votar. Quer falar, Helena? Não? Vamos votar, então. Questão de ordem. Tem um microfone por aqui. Tem um outro lá em cima? Estava analisando ali, por força da questão jurídica que foi apresentada, qual é o papel do Conselho em relação aos planos de manejo. E eu verifiquei que nós temos do decreto que regulamenta os NUC, quem aprova o plano de manejo, na verdade, é um ato do órgão gestor. O órgão gestor da unidade de conservação aprova o plano. Mas, de acordo com a nossa lei estadual, o Consema cabe se manifestar a respeito da implantação do plano de manejo. Então, eu ia propor que, na deliberação, se mencione que o Consema, se for aprovado, se for concorde, que se manifeste favoravelmente à implantação do plano. Né? É uma questão semântica aí, mas é formalmente acho importante. Ele se manifesta. Né?
já está favorável. Não deixa de ser uma deliberação. Através de uma deliberação? Favorável, sim. Então. Tá. Não deixa, portanto, tem uma manifestação contra ou a favor? Apenas não aprova, né? A questão da aprovação do plano não é do Consema, é do órgão gestor. Tá. Tá bom. É um detalhe que me ajuda na hora de elaborar a deliberação. Eu vou submeter, portanto, à votação o relatório da comissão, perguntando a quem está a favor da aprovação do relatório nos termos apresentados, que se manifeste levantando a mão. É unanimidade, está aprovado, e podemos passar ao seguinte. É apenas mais uma observação. O plano de manejo, Helena, me ajuda, por favor. O plano de manejo, ele traz um regramento no final. Esse regramento, então, vai ser submetido ainda à consultoria jurídica, se esse regramento tem que ser veiculado através de uma norma específica ou se basta que ele fique inserido no plano de manejo. E, em caso de que baste que ele fique inserido lá dentro, talvez fosse bom apenas mencionar que, então, ele, para que haja um destaque para fins práticos, para que seja conhecido pela comunidade e possa ser aplicado de uma maneira mais ágil, esse regramento, então, seja veiculado como um apêndice ao próprio plano de manejo, apenas para esse fim prático, né? Se não for necessário, que ele seja veiculado através de uma norma específica. Fica essa proposta, que fique mencionado de alguma maneira, Helena, uma proposta nesse sentido. Senhor presidente, quer se manifestar? Não, eu só queria dizer que, como a gente aprovou nos termos do relatório, né, a própria Comissão de Biodiversidade diz que o assunto vai ser submetido à PGE, quer dizer, a ferramenta pela qual a gente vai regrar se é alicate, chave de fenda, portaria ou resolução, a consultoria vai... Isso vale para esse e para os demais, né? Para os demais planos de manejo. Dependendo do gestor, nós já tivemos casos aqui em que, quando as APAs eram da Coordenadoria de Planejamento Ambiental, o plano foi aprovado por resolução do secretário, né? Então... Acho que o que a gente... Nós temos que entender isso. Nós estamos aprovando o conteúdo. A ferramenta, a consultoria vai dizer qual é. Se é portaria da fundação, se, enfim. É isso. Tem mais uma sutileza, senhor presidente. A aprovação do plano, pelo regulamento do SNURC, é o órgão gestor. Então, ele emite um ato de aprovação do plano. Agora, este plano específico, ele tem um regramento. Todos têm. Zoneamento, com uso, etc., etc. Então, talvez, este regramento, se a aprovação for um simples portaria de aprovação do plano, seria interessante que esse regramento fosse colocado num corpo específico para que viabilizasse um acesso mais fácil. Obrigado. Vamos ao seguinte, que é o plano de manejo do Parque Estadual do Rio do Peixe. De novo, com a palavra, a doutora Helena. A nossa proposta é que o plano de manejo do Parque do Rio do Peixe e o plano de manejo do Parque do Aguapeí sejam analisados em conjunto, porque são parques com uma situação muito parecida, características parecidas, são vizinhos, são na foz de dois rios que vêm um pertinho do outro. E eu convido, então, o Helder, que é o gestor das duas unidades de conservação, para fazer uma apresentação. E depois, na discussão, a gente destaca o que a comissão especial olhou com especial atenção com relação a um parque e ao outro. Existe alguma particularidade, mas acho que não prejudica que o entendimento inicial seja feito em conjunto. Por favor. Helder, por favor. Posso colocar aqui, né? Alguém pode me ajudar?
Alô, alô, alô. O som está funcionando. Bom, muito bom dia a todos. Eu sou Helder e pretendo apresentar esse plano, os planos de manejo do Guapé e Peixe, no máximo uma hora e meia, para ser bem rápido. Desculpe, não é verdade. Você está brincando? É uma hora e meia você vai precisar para apresentar? É quase. Fique tranquilo. Ah, bom. Você acha que eu vou demorar uma hora e meia? Eu demorei 9 horas para chegar aqui e viajei a noite inteira. Eu quero fazer rápido. Eu sei que todo mundo está cansado. Bom, eu já conheço essa região. Bom, primeiramente, obrigado por ter sido convidado para estar aqui. É a segunda vez que eu participo de uma reunião plenária do Consema. A primeira e a anterior foi em 2006, por ocasião do plano de manejo do Morro do Diabo. E afianço que a plenária era menor naquela ocasião. Bom, esses dois parques eles foram criados muito recentemente, um em 98 e outro em 2002, e, de uma maneira muito direta, eles caíram no meu colo, porque eu já estou lá trabalhando na Secretaria de Meio Ambiente, no Instituto Florestal e na Fundação Florestal, há alguns anos. A gente vai apresentar os dois planos de maneira concomitante, pelo simples fato de que, como a Helena disse, esses parques, no nosso entendimento, eles são parques irmãos, se não primos. Eles estão situados numa mesma região geográfica, denominada Nova Alta Paulista, que se confronta com o Pontal do Paranapanema, dois rios que têm um grau de similaridade muito grande, e os ecossistemas também, ou seja, todas as características ambientais dos dois parques são muito semelhantes, eles se diferenciam basicamente no que é o tamanho, forma, decreto de criação e os municípios onde eles estão inseridos. E eles estão inseridos justamente naquela regiãozinha nossa, denominada Pontal do Paranapanema, e entre os dois rios aqui, o Rio Aguapeí e o Rio do Peixe, nós temos a Nova Alta Paulista. Né? Uma região que nunca foi privilegiada por políticas públicas para a criação de unidades de conservação, tanto que é que a gente vê o mapa das UCs do Estado de São Paulo e a gente vê um grande vazio naquela nossa região. E eu conhecia esses dois parques com uma denominação, não os parques em si, mas o ambiente aquático que eles conformavam como Pantaninho Paulista. É um epíteto que surgiu em função das próprias pessoas que moram naquela região e que usufruíam as matas, né, que ladeiam os dois rios, Aguapé e Peixe, assim como as águas que conformavam o que eles denominavam antigamente Pantaninho Paulista. Esse Pantaninho Paulista, alguns anos atrás, nós suspeitávamos que ele pudesse ter sido eliminado em função do enchimento do lago da hidrelétrica de Primavera. Porém, nós pudemos, com o trabalho de elaboração desses dois planos, verificar que, todavia, esse Pantaninho Paulista ele resistiu a esse impacto tão grande que o lago ofereceu. A localização, o que nós denominamos PERP, né, ele abarca 4 municípios de Dracena, Ouro Verde, Piquirobi e Presidente Venceslau. Né, nós já temos totalmente mapeado as áreas desses municípios que estão dentro desse Parque do Rio do Peixe. Aqui a localização do Parque do Aguapeí, né, uma figura bastante estranha, parece uma chave inglesa, mas encerra um ecossistema fabuloso, maravilhoso que nós temos lá. E esse Parque do Aguapeí, ele
abarca 6 municípios da região. Então, nós estamos falando de 10 municípios, sendo que, com a ampliação do Parque do Rio do Peixe, já aprovado por esse plenário, será ampliado em 2.100 hectares e vai abarcar mais 2 municípios da região, e logo nós vamos ver isso. E essas figuras que nós estamos mostrando, elas representam exatamente os dois parques. Eles não se diferenciam. São os rios Aguapé e Peixe, na medida que eles vão se aproximando ao rio Paraná, eles começam a entrar num território de baixuras e eles vão serpenteando mesmo dessa maneira, conformando uma paisagem geomorfológica muito interessante e muito distinta. Aqui, bom, só para voltar. Aqui o mapa, quando nós tínhamos ainda a lagoa, a tal chamada Reserva Lagoa São Paulo, né, que é uma série de lagoas riquíssima em produção orgânica, em diversidade da iquitiofauna e aves aquáticas, que foi submersa pelo lago da usina hidrelétrica de Primavera. E nós temos essa paisagem hoje. Então, assim, a gente ouvia falar do Pantaninho Paulista, só que naquela época a gente não conhecia o que era o Pantaninho Paulista, a não ser as próprias lagoas São Paulo que ficaram submersas. E, por sorte, com a criação desses dois parques, nós começamos a entender que, na verdade, esse Pantaninho Paulista ele ainda resiste na nossa região. Isso é uma visão das pessoas que passam na nossa região, a visão do que eles podem ter do que vem a ser o Pantaninho Paulista. Só que isso é a visão que algumas pessoas têm. A única fotografia equivocada é esta aqui, está inserida mal, não é o Pantaninho Paulista aqui, né? Mas aqui nós vemos, atravessando as pontes das rodovias, nós vemos assim, o rio formando bancos de areia fabulosos, lagoas marginais, o rio lá, isso aqui é a foz do rio Paraná, com algumas árvores que ainda ficaram fora da submersão, uma ponte mostrando aqui uma várzea. Então, assim, as pessoas, quando adentram a nossa região, entendem o Pantaninho Paulista enxergando ele pelas estradas, só que ele é muito mais que isso. Aqui é a foz do rio Aguapeí, como ela ficou conformada, é um meandro muito grande de pântanos. Aqui não são os parques ainda, mas os parques têm essa conformação também. Aqui nós temos, novamente, a foz do Aguapeí, foz do Rio do Peixe. São ambientes úmidos, com alta produtividade orgânica. Eles encerram uma teia alimentar muito complexa. É hábitat do cervo do Pantanal. Isso é uma coisa muito interessante, que foi trabalhado pela CESP por muito tempo. A CESP resgatou muitos bichos na época dessa espécie, na época do enchimento do lago. E hoje, praticamente, no estado de São Paulo, existem duas boas populações desse bicho que estão encerradas nesses dois parques. O Aguapeí tem cerca de 90 bichos de blastoceros, e no peixe nós temos cerca de 70 e 80 dados da CESP. É um refúgio, são dois parques que são um refúgio diretamente dependente das oscilações climáticas em função das cheias anuais. Aqui, sim, já nós temos uma paisagem do que são os parques, né? São matas de várzeas associadas à floresta estacional semidecidual, ou seja, mata é um tipo de ecossistema associado à Mata Atlântica do interior, onde nós podemos encontrar ainda, e foi uma surpresa, buritizais, né, incrustados próximos a esses rios, Rio do Peixe e Rio Aguapeí. Só para mostrar um pouco de história, na verdade, hoje o Estado construindo, criando esses dois parques, ele está retomando uma atividade que ele teve na época gloriosa da Comissão Geográfica e Geológica, quando faziam as explorações das terras incautas, ou seja, as terras desabitadas do Estado de São Paulo, ainda nos idos de 1900
aqui algumas fotos da Comissão Geográfica e Geológica, quando faziam as excursões para reconhecer o Rio do Peixe. E, naquela época, ainda nós tínhamos ainda boas cachoeiras por lá. Bom, rapidamente, a biodiversidade desses dois parques é fabulosa. São duas áreas relativamente pequenas, né? Só que nós ficamos surpresos ao encontrar uma biodiversidade fantástica que há naquela região. Então, nós temos a divisão entre o PERP e o PEA. Em termos de vegetação, obviamente, esses dados são oriundos de levantamento ecológico rápido, são excursões que não foram, em função do recurso que nós tínhamos, não foram excursões anuais, e sim, nós fizemos uma excursão de 3 meses apenas, não abarcando as 4 estações do ano. Então, demanda muito mais pesquisa, porém, a vegetação ela é bastante representativa, de vegetação ripícola, né, com algumas manchas de vegetação em floresta estacional semidecidual, em vários estágios de conservação. Uma mastofauna muito rica, excetuando, nós temos uma variedade muito grande de espécies, muito semelhante à do Morro do Diabo, na verdade, em áreas menores. E a única espécie de felinos que nós não encontramos lá foi a onça-pintada. Né? E muitas das espécies listadas aí pelo decreto passado, agora nós estamos editando um novo decreto, né? Decreto passado da lista de espécies de animais com algum risco de extinção no estado de São Paulo. Aí, fotos do cervo do Pantanal, é muito fácil para quem lida naquelas matas encontrar um bicho desse pela frente. São fotos, algumas tiradas da SESP, mas essas fotos dos bichos aí em terra foram fotos tiradas pelos nossos guardas-parques mesmo, que estavam diariamente por lá na época. São fotos também feitas por guarda-parque. São dois parques assim onde avistamento de fauna é muito fácil, né, em função até talvez do tamanho, talvez em função dos resgates que a SESP fez, né, ou do afugentamento que essa fauna sofreu na época do enchimento do Lago de Primavera. A avifauna é fantástica, os dois parques têm cerca de 200, quase 250 espécies, né, em 3 meses foram listadas no PEA 239 e no PERP 236 espécies. O mote é ver aves nos dois parques. Nós temos lá muitas espécies aquáticas, algumas migratórias, seja do norte ou do sul da América Latina. Né? E muitas listadas também no decreto estadual de fauna em extinção. Eu digo que tem uma avifauna fantástica, porque o Morro do Diabo tem 35 mil hectares e tem listado 250 espécies de aves. E esses dois parques, um tem 9 mil hectares, outro tem 7 mil a ser ampliado, e numa excursão rápida de 3 meses apenas, nós pudemos descortinar uma avifauna fantástica. E descobrimos por que é chamado Pantaninho Paulista, porque lá, realmente, o ambiente se mostra como um pantanal matogrossense. Na verdade, nós temos toda, excetuando a onça-pintada, os demais bichos, nós temos todos aqui no Pantaninho Paulista. Né? E podemos ver, assim, até a dança dos tuiuiú, coisa que lá as pessoas pagam muito caro para ir lá visitar aquelas pousadas caríssimas lá no Pantanal. Tanto é que o mote nosso, da nossa região, das próprias pessoas que participaram das oficinas de planejamento participativo, foi de que, antes de visitar o Pantanal mato-grossense, conheça primeiro o Pantaninho Paulista, porque você vai ver tudo e vai ter uma recepção talvez até mais calorosa. Aqui uma revoada de tuiuiús com colhereiros, urubus, etc. A natureza se mostra nada preconceituosa. Em termos de herpetofauna, foi fantástico também a descoberta. Nós temos lá quase todos os crocodilianos da nossa fauna. Foram descobertas algumas, não descobertas espécies novas, mas foram detectados bichos que não deveriam estar ali, deveriam estar só na Amazônia, foram só listados para a Amazônia. Não me perguntem qual deles, mas está no plano de manejo. E também é fácil avistar jacaré preto e jacaré papo de amarelo,
descendo os rios por lá. Isso aí é, né, é pão amanhecido lá no Aguapeí, no peixe. E, obviamente, esses dois parques têm uma função muito importante na conservação da ictiofauna, da avifauna. Em 10 pontos amostrais apenas, nós descobrimos, foram reveladas 82 espécies no Rio do Peixe e 72 no PEA, e muitas, e 5 delas listadas no decreto estadual de fauna e extinção. Uma figura muito simples aqui, tirada até de um livro do Tundizi, mostra como é importante esses tipos de ecossistemas, a conservação desses ecossistemas. É interessante que, só a título de curiosidade, que quando esses dois parques estavam para ser criados, eu, particularmente, fui um pouco contrário, porque os parques eles abarcaram as matas ciliares e as várzeas daquela região. Só que o meu pensamento mudou na medida que nós conhecemos, de fato, aquele lugar, no processo de planejamento, e eu acho que foi fantástico, é muito importante, em face das alterações que estão sendo feitas no Código Florestal, que estão tentando fazer alterações no Código Florestal. Ou seja, foi bom que o Estado tenha gravado essas duas unidades de conservação, a perpetuidade, porque a gente não sabe o que pode acontecer vindo lá de cima com essas conversas sobre o Código Florestal. Bom, o plano de manejo tem suas antecedências. Na verdade, é uma demanda da Fundação Florestal, uma demanda da Secretaria de Meio Ambiente. Os recursos, ainda que parques, foram suficientes, ainda sobrou um pouco de dinheiro para a gente poder fazer uma publicação para distribuir para a galera da região. A fonte de financiamento foi uma compensação ambiental da usina Clealco, de cerca de R$ 300 mil. E o processo de planejamento foi bastante intenso e participativo. Aqui um fluxograma, né, de todo o processo, desde o estudo dos procedimentos metodológicos que nós iríamos adotar, passando pela formação da equipe, avaliação ecológica rápida, análise, síntese de informações, esboço do primeiro zoneamento e apresentação desse zoneamento à comunidade, a realização de 5 oficinas de planejamento, reunindo os 12 municípios, incluindo inclusive os outros dois municípios do Rio do Peixe que vão ser abarcados com a sua ampliação. E, bom, o zoneamento foi feito com base técnica, mas com a oitiva da comunidade nessas oficinas. Houve uma participação fabulosa que, assim, particularmente me surpreendeu. Parece mesmo que a região carece de instrumentos que o Estado possa levar até eles para normatizar os usos e melhorar a qualidade ambiental e a qualidade de vida das pessoas lá, e é isso que elas esperam de nós. E hoje nós estamos aqui, né, depois de um processo de revisão, ajustes e tal e coisa, apresentação à Comissão de Biodiversidade e Floresta, hoje estamos aqui apresentando a plenária. A gente espera que o próximo passo seja, né, a publicação da resolução e publicação mesmo de 2 resumos executivos para serem esparramados e massificar a informação junto à região da Nova Alta Paulista. Bom, aqui pessoal reunido discutindo em escritório, as visitas de campo, né? Aqui uma coisa que foi muito importante no levantamento de informações primárias, né, foi que naquela época os guardas-parques do Morro do Diabo estavam atuando lá no Aguapeí Peixe, e eles trouxeram muitas informações primárias para nós, sejam dos vizinhos, seja do que acontecia em termos de pressões, né, vetores de pressões aos dois parques, e participaram de maneira muito proativa, inclusive dando aulas para a própria CESP. Aqui um slide representando um pouco das oficinas aqui, o pessoal trabalhando e tal. Foram feitas 4 oficinas em municípios diferenciados e uma única oficina com todos os municípios para apresentar o resultado final, apresentar e discutir. Bom, os mapas temáticos. O primeiro mapa temático desenvolvido foi o mapa de uso da terra, obviamente, que mostra como a cana ela invadiu o território daquela região. E esse mapa é o mapa do Parque do Rio do Peixe.
toda a parte de verde, esse verdinho aqui, é cana, e os senhores podem entender que esses canaviais já aumentaram de lá para cá. Né? Entretanto, ainda que tenhamos canaviais, a gente tem um bom diálogo com essas empresas de cana, principalmente após o advento do protocolo verde, município verde azul, trabalhando com os municípios. Mas uma coisa boa que nós fizemos nesses planos foi mapear todos os fragmentos florestais remanescentes no entorno de 10 quilômetros. Isso com a intenção de aproveitar as políticas públicas do nosso Estado, né, e fazer com que esses fragmentos sejam resgatados, sejam protegidos de fato, e, obviamente, fazer mapas de conectividade, coisa que já está acontecendo junto com a iniciativa privada, principalmente usinas de açúcar e álcool. Aqui o mapa, bem diferente, o mapa da zona de entorno do Parque Aguapeí, com seu entorno praticamente tomado por cana. E também os fragmentos, os melhores fragmentos, mapeados no entorno dos 10 quilômetros do Parque do Aguapeí. O mapa de vegetação interno do Rio do Peixe, né, nós temos aqui essas áreas em amarelo aqui, são pastagens abandonadas que ficaram, quer dizer, abandonadas não, eram pastagens e ficaram dentro do parque do Rio do Peixe, e hoje elas conformam as zonas de recuperação do parque. E essas aqui também, as áreas em amarelo, são pastagens, e, obviamente, o que é verde são vários estágios de vegetação, desde da vegetação ripícola, como eu falei, até a floresta estacional, em vários estágios de conservação. Mapa da bacia do Aguapeí do Peixe, né, com os pontos de monitoramento de água pela CETESB. Esses pontos, para nós, foi muito importante, mesmo porque, por incrível que pareça, a CETESB tem ponto de monitoramento da qualidade da água justamente dentro de ambos os parques, e isso nos facilitou bastante informações. Aqui o mapa do biota FAPESP, que mostra o grau de importância de ter se criado essas duas unidades de conservação e o grau de importância para a conectividade e criação de reservas, implantação de reservas legais nesse território. Mapas temáticos que foram desenvolvidos, geológicos, geomorfológicos, pedológicos, clinográfico, para os dois parques. E aqui o mapa do Parque do Rio do Peixe, já com a área que será ampliada e está sendo tratada já no operacional e já passou por essa plenária e foi aprovada. A CESP já está mapeando, já mapeou, já piqueteou, já georreferenciou isso aqui, e agora nós estamos trabalhando para fazer consulta pública junto com a PGE, junto com a CESP, consulta pública lá na região, para definirmos o mais rápido possível o decreto de utilidade pública dessa área de 2.100 hectares. Bom, todos esses diagnósticos básicos culminaram numa discussão profícua nas oficinas de planejamento e foram tirados para os dois parques sempre 7 objetivos de gestão, né? Primeiro é conservar a amostra daquela mata atlântica de interior, denominada Pantaninho Paulista, associada a esses ecossistemas úmidos. Proteger o refúgio do cervo do Pantanal, que nós temos lá, proporcionar e fomentar conectividade a esses montes de fragmentos da zona de entorno, resgate de habitat, porque nós temos muitas áreas a serem recuperadas dentro dos próprios parques, atividade essa que já se iniciou, inclusive, propiciar condições para educação ambiental, pesquisas científicas e atividades ecoturísticas, que é uma coisa que, principalmente as prefeituras, nos demandaram muito. As pessoas que conhecem, né, não conhecem aquelas matas, né, eles sabem do potencial. Então, as prefeituras e as organizações de bem que atuam naquela região sabem do potencial que esses dois parques têm para ser desenvolvido um ecoturismo de natureza de ponta naquela região, oferindo renda, melhoria de renda à comunidade local. E, obviamente, um outro objetivo
é estabelecer estratégias, parcerias com todo mundo, e no sentido de se conformar ali naquela região um mosaico de unidade de conservação, em face de que a CESP está criando também ali uma RPPN da Foz do Iguapeí, e nós desejamos, estamos fomentando e incentivando a CESP a criar também, na mesma Foz do Rio do Peixe, perdão, na Foz do Rio do Peixe, uma RPPN igual que eles criaram lá na Foz do Rio Iguapeí, inclusive motivados pela própria plenária do Consema. Bom, o zoneamento, agora sim, objetivos de manejo desses parques, eles nos levam ao zoneamento ambiental. Esse zoneamento ambiental de ambos os parques foram feitos utilizando os critérios técnicos e algum instrumental. Primeiro, a zona de entorno. Partimos da zona de entorno, os 10 quilômetros daquela Colina Matriz, tão famosa, né? E partimos também de uma série de critérios. Até 2 anos atrás, as pessoas faziam zona de amortecimento, cada um apontava para um lado e atirava. Em face disso, há 2 anos atrás, 3 anos atrás, se não me engano, a Fundação Florestal, junto com outros colegas da PGE e tal, e técnicos de campo, fizemos um workshop, foram estabelecidos uma série de critérios para o desenho de zonas de amortecimento, porque alguns colegas faziam uma zona de amortecimento do tamanho de um... Bom, vem ao caso, porém, nós seguimos esses critérios. Também seguimos os critérios ditados pelo Regulamento de Parques do Estado de São Paulo, e utilizamos muito sobre voo, visitas de campo, e esses diagnósticos básicos nos apontaram para a estrutura, nos proporcionaram saber a estrutura da vegetação e a qualidade de habitat daqueles sítios. E tudo isso foi discutido nas oficinas de planejamento, resultando no zoneamento que vamos apresentar aqui agora. Então, esse é o zoneamento interno do Parque do Rio do Peixe, já englobando a área que será ampliada, e não nos pertence ainda, né, que será ampliada, já mapeado. Nós vemos aqui uma próximo do rio, do próprio rio. O rio é a nossa via de acesso comum, a melhor via de acesso no parque é ela, é lá que se faz, se chega aos lugares de pesquisa, é lá que se faz educação ambiental, é lá que se faz proteção, que se acessa as áreas terrestres com mais facilidade, mais economia e eficácia. Mas, apesar da gente ter ali, como vocês viram as fotografias, temos ali uma mata ciliar pujante, nós temos também dentro do parque, né, aquelas áreas de pastagem que restaram, que são as nossas zonas de recuperação. Né. Ou essas zonas de recuperação serão recuperadas pela própria natureza ou de maneira direta, hein, com a nossa intervenção. E no Rio do Peixe nós já estamos fazendo isso por lá. Aqui o mapa do zoneamento do Parque do Iguapeí, né. Aí nós temos, foram definidas zonas intangíveis mesmo a uso público, não a pesquisa. Zonas primitivas, que é esse verde clarinho aqui, zona de recuperação, que é a vermelha, zona de uso conflitante, que são algumas estradas que segmentam já, estradas que já existiam lá, que é a rodovia, principalmente a rodovia da integração, né, que já segmenta, zona de uso extensivo e zona de uso intensivo, ademais da zona de uso especial, cuja escala não permite enxergar. Aqui uma síntese da normatização de cada zona dessa, isso está muito explicitado nos planos de manejo, que são bastante grossos, e também está explicitado nos resumos executivos que os senhores devem ter recebido, né. Essas zonas, elas estão definidas por tamanho, por porcentagem e tipos de uso que podem ser efetuados ou não. Não há uma diferença gritante entre as normas de manejo dessas zonas dos parques da Iguapeí e Peixe para os demais parques que nós temos por aqui no estado de São Paulo, né. Na verdade, as diferenças são muito pontuais, né. E principalmente em relação à zona intangível, que a visitação ela não será permitida em hipótese alguma, e as pesquisas que serão, por assim dizer, aprovadas para serem feitas nessa zona intangível, elas deverão provar que não podem ser feitas na zona primitiva, por assim dizer. E há um gradiente de uso, obviamente, a zona de uso intensivo, onde que a visitação acontece,
com maior vigor, onde a pesquisa pode acontecer, e a zona de uso intensivo é onde que são instaladas as infraestruturas, os setores operacionais do parque e tal. Ou seja, o campinho de futebol é lá. Né, na zona de uso especial, aquelas áreas que nós utilizamos para fazer o nosso trabalho diário, a fiscalização, principalmente, e estradas e áreas de acesso. O próprio rio, o leito do rio, inserido nos parques, esse trecho foi transformado em parque. Hoje, é uma questão de conflito que nós temos que resolver, por ter sido, o rio ter sido transformado em parques, foi proibida a pesca, a qualquer título lá, o rio próprio, por si, ele é uma zona de uso especial. Ou seja, ele permite a visitação pública, criteriosa, e faculta o uso do rio para serviços. Né? Bem, aqui apenas uma ilustração das porcentagens das zonas. No PERP, como no PEA, a zona primitiva e zona de recuperação são as maiores mesmo. Né? Uma coisa que nos preocupa muito é o tamanho dessa zona de recuperação. No Rio do Peixe, nós temos cerca de 3 mil hectares de pastagem mesmo, braquiária, que já está cercado e está no nosso domínio, domínio dos da Fundação. E no Aguapeí, nós temos cerca de 2 mil hectares. E isso é inserido numa região altamente conflituosa pela luta pela terra. Então, hoje, a nossa estratégia é tomar conta, principalmente, desses sítios que, aparentemente, são áreas de ninguém, por assim dizer, por ser braquiaral. E aí as zonas de amortecimento desses parques, quer dizer, vou apresentar logo o mapa, mas a zona de amortecimento é bem maior do que os próprios parques. Né? Um critério que foi utilizado, como nós falamos lá, foi a fragilidade ambiental, os recursos hídricos, a própria zona de entorno, e, fundamentalmente, a existência ou não dos núcleos urbanos que nós temos, pequenos núcleos urbanos que nós temos lá. A zona de amortecimento, ela se pauta por fomentar a conservação de solo e a água. Ele controla com bastante rigor o corte ou supressão da vegetação nativa. Obras de infraestrutura não serão nunca apoiadas se elas promoverem poluição dos recursos hídricos e poluição atmosférica e tal, mesmo porque essas obras de infraestrutura, basicamente, elas já estão lá, né, que são as plantas físicas das usinas de açúcar e álcool. Na zona de amortecimento, a gente vai trata com muito afinco a questão da recuperação de áreas degradadas e APPs, e isso a gente trabalha muito com os clientes nossos, que são as usinas de açúcar e álcool, podemos falar assim, clientes nossos. Todo e qualquer projeto de adensamento demográfico na zona de amortecimento deverá passar por um crivo muito importante, que são os conselhos consultivos e a própria legislação ambiental. Atendemos também uma recomendação do MPE, que praticamente as usinas já estão atendendo, que é em relação à questão da queimada de cana-de-açúcar e em relação ao uso de agrotóxicos nas proximidades de ambos os parques. Muito antes de termos iniciado o processo de planejamento, nós utilizamos uma recomendação do Ministério Público, incidente sobre o Morro do Diabo, e estendemos essa recomendação ao Guapé e Peixe, no sentido de, primeiro, nós tínhamos que fazer análise de licenciamento ambiental de cortes de árvores isoladas. Então, a 2 mil metros dos parques, nós não paramos oferecer essa manifestação favorável por parte dos gestores. E também queimada, nós sempre estivemos trabalhando junto com o pessoal do DPRN, no sentido de eles não facultarem essa licença de queimada próximo dos parques. Mas hoje isso já, naquela região nossa, já está bem controlado. Existe uma usina que causou um problema recentemente lá, mas foi devidamente... Obrigado. Devidamente trabalhada pelo sistema de meio ambiente do Estado. Então, as usinas de açúcar... Bom, a gente se pauta por trabalhar projetos com as prefeituras e organizações
de nível socio, na área de socioeconomia, socioambiental, sem que haja comprometimento da qualidade ambiental. Ou seja, na verdade, a gente é o inverso. A gente trabalha para melhorar a qualidade ambiental e a qualidade de vida das pessoas. As usinas de açúcar e álcool, como vocês viram, é impossível negar esse cenário. Portanto, a gente tem um trabalho muito próximo com as usinas. A gente hoje está trabalhando, quer dizer, tentando demovê-los de que não apenas a queimada é ruim, mas a tal da colheita mecanizada também é problemática, e eles têm que atender algumas diretrizes nossas. Principalmente, estamos estudando maneiras de como afugentar a fauna antes ainda da colheita mecanizada, nas proximidades dos fragmentos e dos parques. Eles são parceiros no que são corredores ecológicos, na verdade, trabalhando com as APPs, né, que estão sendo vigorosamente implantadas naquela região, e, obviamente, parcerias para o desenvolvimento sustentável, parcerias com prefeituras, com a CESP, com as universidades daquela região, universidades privadas, que têm sido muito, têm colaborado muito conosco, e boa. O delineamento da zona de amortecimento do Parque Estadual do Rio do Peixe, né? Nós temos os municípios, são municípios pequenos, alguns em crescimento e outros estão em sentido contrário, né? Praticamente os únicos municípios lá que... Quer dizer, o município que mais cresce naquela região é o município de Dracena, e Junquerópolis, uma cidade pequena, porém progressista, e Venceslau, que está bem próximo de Presidente Prudente. A zona de amortecimento, ela se pautou por não ser uma coisa avantajada, e se pauta para cumprir a sua função, a função de amortecer os impactos negativos que existam de fora para dentro, e, obviamente, os impactos, por assim dizer, que possam ser adversos à atividade produtiva. Mas nós estendemos a zona de amortecimento do Parque do Rio do Peixe até a sua foz, pelo simples fato de que, aqui na foz, nós temos aquele ambiente que vocês viram no início dessa apresentação, que é aquele meandro todo de águas que foram elevadas pelo enchimento do Lago de Primavera. Um ecossistema fabuloso, e onde nós estamos fomentando que a CESP crie também uma RPPN. Aqui a zona de amortecimento do AguaPI, né, ou seja, uma tem 56 mil hectares, né, essa aqui, e a do AguaPI, 72 mil hectares. E a zona de amortecimento do AguaPI foi palco de discussão na Comissão de Biodiversidade, em função de que ela se aproxima muito de alguns sítios urbanos. Mas ainda, é questão de escala, apesar de ela se aproximar muito do sítio urbano, ela fica fora da zona urbana do município, pelo fato, e ela avança próximo das cidades pelo fato de que ali existem mananciais hídricos e matas ciliares que precisam ser protegidas, porque os mananciais hídricos eles vão para dentro dos dois parques, né? Por isso esse formato, né, esse formato meândrico, ou seja, de ameba, ou seja, avança a zona de amortecimento para justamente proteger os mananciais hídricos que drenam para dentro de ambos os parques. Mesma coisa aqui. E aqui, né, nós temos aqui o que, não sei se já foi criado ou não, está em processo de criação, a RPPN da Foz do AguaPI pela CESP. Bom, e tudo isso redunda em várias ações programáticas. Essas ações programáticas foram delineadas nas oficinas com a comunidade, não inventamos nada, apenas ordenamos essas ações programáticas nos programas de gestão, comumente conhecidos nos planos de gestão, né? Então, nós temos o programa de manejo do meio ambiente, com o programa de manejo de recursos e proteção, o programa de conhecimento, né, que abarca o subprograma de pesquisa e monitoramento, e ambos os parques precisam de muita pesquisa,
Vejam os senhores que nós não tivemos chance, por exemplo, de fazer levantamento de insetos, né? Então, nós não sabemos da população, apesar de que sabemos que lá as duas áreas são focos de leishmaniose, e aquela região do nosso estado é a região cidade de Dracena, ela tem um problema gravíssimo, Junqueiro também, com leishmaniose. Pode ser que haja uma relação direta com os ecossistemas que nós estamos conservando, porém, a gente não sabe disso. Programa de uso público, com um programa de educação ambiental, com muita comunicação ambiental e um subprograma de ecoturismo, né? Um programa de integração com o entorno e um programa de operações. Esse programa de integração com o entorno, nós debatemos muito com a sociedade a possibilidade de nós estarmos projetando esses dois parques, não apenas no nível estadual, mas no nível nacional e no nível internacional. Bom, descobrimos, então, espécies da avifauna importantes, espécies migratórias. Os sítios são sítios regidos pelas águas, basicamente. Restaram ali. E são zonas úmidas, de elevada produtividade orgânica, e nós, nos nossos estudos, no escritório, verificamos que ambas as áreas têm características muito peculiares para serem transformadas em um sítio Ramsar. Ramsar é uma convenção internacional, né, constituída em 1972, na cidade iraniana de Ramsar, e ela se dedica, basicamente, à conservação de ecossistemas úmidos, dedicados principalmente à conservação, a uso sustentável dos recursos naturais renováveis e, fundamentalmente, à conservação de aves aquáticas, principalmente aves migratórias. Como nós temos um pool de aves aquáticas e aves migratórias habitando ali, e nós temos uma conformação de ecossistema que são de várzea, né, nós fizemos essa proposta técnica aos nossos parceiros que participaram das oficinas de planejamento, e todo mundo unanimemente aprovou essa proposta. É uma proposta, quer dizer, os parques estão aí, as suas zonas de amortecimento estão aí, mas nós temos uma proposta de criar um sítio Ramsar, seria o primeiro sítio Ramsar do estado de São Paulo, né, e talvez o 12º ou 13º nacional, com uma área total de 253 mil hectares. Você disse que ia ser rápido, eu marquei 40 minutos, já se foram, se você puder agora apressar. Estou terminando, isso é a última coisa. Abarcando 20 municípios do estado de São Paulo e 3 municípios do estado do Mato Grosso do Sul. E isso pelo simples motivo de que aqui nós temos a RPPN Foz do Aguapeí, a proposta de Foz, a RPPN Foz do Rio do Peixe, e aqui uma RPPN no Mato Grosso do Sul, também pertencente à CESP, chamada Cisalpina. Bom, aqui nós, o elenco de autores desse plano de manejo, muitas pessoas estão dispersas já, trabalhando por aí, e é exatamente isso, muito obrigado pela atenção, estamos à disposição. Obrigado, Helder, um elogio ao Helder. Primeiro que eu estou vendo poucos utilizar o PowerPoint de maneira adequada. Eu que sou obrigado a ouvir apresentações aqui, muitas, não sei quantas nas audiências públicas. E as pessoas, em vez de utilizar o computador como ele permite, mantendo contato visual com as pessoas, se viram de costas, dão as costas para as pessoas, ficam lá com aquele laser, etc. Ele manteve contato visual conosco, usou o computador, usou o cursor para apontar o que precisava. Parabéns. Queria também aproveitar e já dar uma notícia para o senhor Lisboa, que acabei de perceber e confirmar com o Tércio. Ele colocou um roteador no andar de cima, por isso os conselheiros que desejarem poderão, a partir de agora, usar seus notebooks ou laptops e acessar a internet aqui na sala também. Obviamente, precisarão para isso cadastrar com ele para poder fazer essa utilização. E mais uma questão que foi levantada por uma conselheira que não está ali agora, com relação ao nosso horário de reuniões. Há muito tempo lá atrás, nós decidimos que as nossas reuniões vão das 9 até as 13 horas. Muitos conselheiros, quando vai chegando perto do meio-dia, dizem que querem ir-se, etc. Tudo bem, mas o tempo nosso para reunião, decidido pelo próprio conselho, é este. Infelizmente, às vezes, a gente começa tardiamente, isso atrapalha, mas, de qualquer forma, o nosso teto é 1 da tarde. Em discussão.
Conselheiro Jacques Lamac. Eu também queria aproveitar, primeiramente, para elogiar o Helder, não só pela apresentação, pela clareza da apresentação, pelos dados coletados, como pessoa mesmo dedicada, que eu sou testemunha presencial do trabalho dele, da luta dele desde muito tempo para preservar aquela área. Então, Helder, você e a sua esposa, Andréia, que é a gestora do Parque Morro do Diabo, ali ao lado também, formam um casal realmente, olha, meus parabéns, são um exemplo aqui de gestores e de idealizadores de políticas públicas que realmente dão certo, têm dado certo e, se Deus quiser, vamos mais aí adiante ainda. Meus parabéns. Queria fazer duas perguntas para entender melhor o papel da CESP na criação dessas duas unidades de conservação e também uma rápida menção sobre a questão dos guarda-parques, antigamente e na atualidade, como funciona a questão da fiscalização, como pretende funcionar daqui para frente, se a questão dos guarda-parques é ou não é fundamental, importante, porque isso também é uma discussão que se alastra aí para as demais unidades de conservação. Bem, obrigado pelos comentários. Em relação à CESP, eles causaram um impacto muito, eu falo meus colegas, mas é a CESP, causou um impacto muito grande no estado de São Paulo e Mato Grosso do Sul em função da Sérgio Mota. Bem, um rio nacional, e eles tinham que fazer todo o procedimento de licenciamento. Esse procedimento de licenciamento deles foi no nível nacional, não foi no nível estadual. E por sorte, o Ministério Público entrou nessa briga, porque, senão, a CESP ia fechar as comportas e não iria cumprir uma série de requisitos que o Zé e as Rimas ditavam. Digo por sorte porque foi o Ministério Público Estadual e Federal e que fizeram um TAC em 1998, um TAC gigantesco, onde uma das cláusulas exigia que a CESP criasse unidades de conservação na medida do território que foi perdido no estado de São Paulo. Naquele então, a grande reserva do Pontal do Paranapanema ainda existia no papel. O decreto de lei ele foi extinto há cerca de 2, 3 anos atrás. E foi submersa toda a reserva estadual da Lagoa São Paulo. Duas áreas do estado de São Paulo que, na verdade, o próprio estado nunca tomou posse. Né? Isso, estou falando palavras dos meus colegas da própria PGE. Enfim, essas áreas existiam legalmente, e essa foi a argumentação maior que foi usada pelos ministérios, porque esses diplomas legais existiam, ainda que as áreas não existiam no terreno, de fato. E isso fez com que a CESP se obrigasse, foi obrigada a criar, primeiramente, o Parque do Aguapeí, com 9 mil hectares, e uma das cláusulas dizia que eles tinham que criar também uma outra ao sul do Aguapeí, que seria o peixe, ao sul do Aguapeí, para redundar em 16 mil hectares, que foi o que inundou da reserva do Pontal e da Lagoa São Paulo. Então, essa é a origem dessas duas unidades de conservação. Em relação a guarda-parque, essas duas áreas, aliás, guarda-parque, eu sou engenheiro florestal, tenho mestrado em uma coisa, doutorado em outra coisa, mas, fundamentalmente, eu sou parqueiro, me denomino como parqueiro. Então, eu acredito que o papel do guarda-parque ele é fundamental nas nossas áreas, porque eles são fundamentais tanto quanto são as leis que criam esses parques. Por isso existem parques de papel no nosso país, porque parques que foram criados por decreto, por algum diploma legal, e não foram implantados. E infelizmente, a nossa sociedade é deseducada ainda, e ainda não enxerga essas áreas como áreas promissoras e importantes para o desenvolvimento sustentável da nação. Nós somos um exemplo, quer dizer, Aguapeí Peixe tem caça,
Tem caça de cervo do Pantanal lá. Tem extração de minhoca, né, que as pessoas vão lá no, nas lagoas extrair minhoca, extrair peixinhos para vender para o pescador que sai de São Paulo pescar lá no Rio Paraná. Quer dizer, tem nego ainda que faz armadilha para capivara. Nós nos deparamos com capivara seca no barranco, o cara nem teve a pachorra de ir lá buscar a capivara para comer, deixou ela secar no barranco, presa por um laço. Bom, eu não quis mostrar para vocês imagens ruins daquilo lá, mas eu acredito muito que as áreas protegidas ainda carecem de guarda-parque, assim como carecem de comunicação ambiental intensiva. Eu não digo educação ambiental, porque educação ambiental que... Acho que assim, nós temos um programa de educação ambiental muito legal na Secretaria, o Criança Ecológica e tal, o Morro do Diabo é ponto focal disso aí, e é muito importante para os parques. Porém, a educação tem que partir da escola. E nós, parqueiros, temos que fazer uma comunicação ambiental, mostrar para as pessoas, e isso carece naquela região. Ainda que as pessoas conheçam esse pantaninho paulista, elas não conhecem que ali estão duas áreas protegidas por diploma legal reconhecido internacionalmente, que são dois parques, né, que são parques públicos e tem uma organização que tem a chancela, né, para cuidar daquilo lá. Isso ainda, isso nos diagnósticos feitos nos municípios, né, que nós mandamos a turminha de estagiários para ir para a praça pública dos municípios, fazer perguntas simples e diretas aos transeuntes, nós verificamos que, ainda que as pessoas conheçam as matas, as reservinhas, o pantaninho, mas elas não sabem que existe ali o parque. Né? Então, essa comunicação ambiental, através de professores, através da mídia televisiva, falada, escrita, etc., ela é muito importante. E, por sorte, nós já temos parceiros naquela região. Nós temos uma ONG chamada Econg, que faz esse papel. Nós temos uma parceria com uma universidade chamada... uma FUNDEC, Fundação Dracenense de Ensino, que tem nos auxiliado a divulgar esses dois parques, porque nossa perna é pequena ainda. Né? Obrigado, Helder. Rapidamente, Ana Cristina quer fazer um comentário, por favor? Eu gostaria de fazer um comentário. Quando a gente... Isso não está no relatório, mas está no plano de manejo, aqui no resumo executivo. Quando tem as recomendações, enfim... as normas de manejo da área do entorno é uma coisa que me preocupa, porque eu sei que isso aqui deve estar sendo protelada a discussão desses planos de manejo há algum tempo no Consema, e isso aqui foi discutido, na verdade, no ano passado, mas é que, recentemente, teve a edição dessa resolução SMA 11, de 2010, que foi agora em fevereiro, e que trata exatamente de como é que a gente faz o licenciamento de atividades no entorno de unidade de conservação, ouvido os gestores das unidades. Então, me parece que talvez fosse interessante remeter a discussão de alguns desses itens aqui das normas de manejo da área, de entorno, a gente talvez remeter algum desses itens para uma rediscussão na comissão, visando compatibilizar essas recomendações de manejo com a resolução. Então, por exemplo, tem algumas coisas que dizem que não serão autorizados quaisquer tipos... empreendimentos, instalação de indústrias potencialmente poluidores não será autorizada. Então, na verdade, a gente tem aqui na Resolução 11 uma regra que, no licenciamento, como é, que, inclusive listando que tipo de empreendimento é considerado mais ou menos impactante na unidade de conservação e algumas outras restrições e aberturas. Então, acho que isso aqui necessariamente precisaria ser compatibilizado com a resolução. Então, eu queria pedir que a gente retire... A resolução é de quando, perdão? De fevereiro de 2010. Eu queria fazer um comentário, sim. Uma vez que a CETESB não integra mais essa comissão, ela integrava até a formação anterior, eu queria sugerir, então, que essa avaliação fosse feita pela CETESB, e se a CETESB entender que há alguma incompatibilidade, que remeta para a comissão, e a comissão trará ao plenário. Então, minha proposta é que esses são três itens de cada um dos planos de manejo, especificamente das disposições para as zonas de amortecimento. Que esses três itens sejam, então, nesse momento, suspensos, vão ser excluídos, vão ser avaliados pela CETESB. Avaliar o plano, não aprovando, como ele diz, mas
positivamente, com a ressalva de que esses três itens que seja feita essa avaliação. Pra... Isso. E eu só depois, queria... Depois poderia passar para mim os itens, tá? Sim, a gente vai dizer. E eu queria... Germano, não sei se tem alguém inscrito, se eu posso falar aqui um pouquinho... Já pode falar você, tá. Não tem mais ninguém inscrito por enquanto, pelo menos. Uma outra questão aqui, o secretário está chamando a atenção que com a alteração do decreto de fauna ameaçada de extinção, que a gente deve adequar também toda a referência a ele que existe no texto, porque agora ele foi republicado. Tudo novo, né? O decreto e a resolução 11, para mim, é tudo novo. Isso. E eu queria só fazer alguma consideração aqui para o plenário com relação à avaliação que a Comissão de Biodiversidade fez dessas duas unidades de conservação, né? A primeira coisa que nos chamou a atenção foi porque esses dois parques dependem, basicamente, da qualidade da água, porque eles são parques que protegem ambientes úmidos, mas as cabeceiras dos dois rios estão fora da unidade de conservação. Então, houve uma preocupação muito grande com relação a assegurar as ações para garantir a qualidade da água e para o monitoramento da qualidade da água, e isso está colocado aí em alguns dos itens do relatório da comissão. E a outra questão que nos chamou a atenção também foi que, especialmente com relação ao Parque do Aguapeí, existem dois municípios que a zona urbana, a zona de amortecimento proposta aí, se aproxima bastante da zona urbana, da zona efetivamente urbanizada hoje. Isso nos preocupou, porque, ao aprovar o plano de manejo com a zona de amortecimento, isso significaria cercear o crescimento dos municípios para este lado. Analisando essa questão com um pouco mais de cuidado, isso motivou uma segunda reunião da Comissão de Biodiversidade para discutir esse tema, e que nós vimos que as áreas abrangidas na zona de amortecimento, que estão muito próximas desses dois municípios, que são Nova Independência e Monte Castelo, que do são núcleo, próximos do núcleo urbano. Próximo do núcleo urbano. Essas áreas abrangidas na zona de amortecimento são áreas úmidas, sujeitas a alagamento, ou áreas com vegetação que não pode ser cortada, com vegetação de preservação permanente, matas ciliares e tal. Então, nós entendemos que, de fato, não haveria nenhuma incompatibilidade, porque os municípios não poderiam crescer para lá. E o vetor de crescimento dos municípios é exatamente para o outro lado, onde tem estradas, tal, se bem que não há nenhuma indicação de crescimento, são pequenos municípios que estão lá quietinhos, com 1.000, 2.000 habitantes, coisa do tipo. Mas, de qualquer maneira, como as estradas, os acessos são para o outro lado, a gente achou que era adequado isso. E fizemos, então, uma recomendação especial com relação a esse assunto, que o gestor da unidade de conservação procure os municípios e já comece a interagir com os municípios para apoiar a elaboração dos planos diretores, as legislações municipais, considerando que essas áreas não só têm impedimentos ambientais e legais, independente da unidade de conservação, mas que, além disso, também estão inseridas na zona de amortecimento, isso deve ser considerado. Então, basicamente, as recomendações que a comissão faz são aquelas recomendações de praxe, né? E acrescida aqui dessa coisa especial com relação ao entendimento com os municípios, porque nenhum dos municípios dessa região tem plano diretor, para a gente ver a compatibilidade dos dispositivos para a zona de amortecimento com o plano diretor, porque eles não têm. Então, a gente recomenda que o gestor apoie a elaboração desses planos. E há uma recomendação também ao Conselho de Recursos Hídricos e ao Comitê de Bacia, pedindo uma atenção especial com relação aos esgotos que são gerados a montante nas bacias, especialmente no município de Marília. E a gente... Oi? Não, só uma recomendação do Conselho ao CRH, que, olha, esse assunto preocupa, porque preocupa a integridade da biota na unidade de conservação. Recomendação se estendesse a CETESB, que é o órgão fiscalizador, para que não haja outra, como aconteceu no PCJ, aquela ação. Que recomende também a CETESB que veja, ao licenciar, a qualidade que deve ter a água para, tá, além dos comitês. Só isso. Tá. Além disso, já havia uma recomendação à CETESB para o monitoramento da água, e a gente acrescenta essa questão também aqui, eu acho que fica adequado. A ideia não é
criar nenhum tipo de embaraço, mas é só chamar a atenção, porque se a qualidade da água for comprometida, a biota da unidade de conservação é comprometida, esse parque não vai ser, esses dois parques não vão cumprir seu papel, porque eles não protegem as cabeceiras dos rios, só isso. É, nesse sentido, tem uma proposta do secretário, que eu acho interessante, que é no item 6 do relatório aí da Câmara de Biodiversidade, da Comissão Especial de Biodiversidade, acrescentar a recomendação à CETESB para que avalie a pertinência de implantar novos pontos de monitoramento da qualidade da água para orientação de ações para a proteção do Parque da Guapeí, bem como adotar as providências da sua alçada com relação ao item 5 dessa proposição. E o item 5 é justamente esse que a Helena falou, que é uma recomendação aos comitês de que atente para a questão do tratamento de esgotos, enfim, principalmente aqui do município de Marília. Com isso, a CETESB fica incluída nesse assunto. Você me dá isso para cá? Ou então coloca aqui nesse, por favor. Mais algum pedido de esclarecimento ou algum comentário? Eu vou votar. Só uma colocação por último, em relação ao comitê de bacias. Nós já recebemos convite do comitê do Aguapeí Peixe para fazer a apresentação dos planos de manejo lá, e só não fizemos ainda porque tínhamos que apresentar aqui nessa plenária primeiramente. Tá bom. Muito obrigado. Então, vamos aprovar os dois, aprovar no sentido de manifestar-se favoravelmente, como disse o doutor Jacques Lamarque, os dois relatórios, com aquelas ressalvas que depois a Helena me vai passar claramente para poder deixar consignado na deliberação. Quem está a favor da manifestação favorável acerca desses planos, manifeste, por favor. É unanimidade também, aprovados os dois. E temos agora aquelas duas questões, uma rápida, o meu pedido de que se atribua à comissão processante de normatização a tarefa de adaptar as normas sobre a audiência pública à nova ordem, à nova lei sobre o Consema. Alguém seria contrário que se atribuísse isso? Não? Muito obrigado. Ninguém é contra, portanto, fica atribuída à comissão essa tarefa. E agora a moção apresentada pela doutora Helena, que eu vou ler para os senhores. Moção de desagravo à Companhia Ambiental do Estado de São Paulo com relação a questões relativas ao licenciamento ambiental. O Conselho Estadual do Meio Ambiente, órgão superior do Sistema Estadual de Proteção da Qualidade Ambiental, SEAQUA, deliberou em sua 273ª reunião ordinária aprovar moção de desagravo à Companhia Ambiental do Estado de São Paulo em face de declarações atribuídas ao presidente da República Federativa do Brasil e outros políticos ligados à base de apoio do governo federal, declarações essas pelas quais o licenciamento ambiental do Estado de São Paulo teria sido considerado lento e burocratizado. O Consema considera que tais declarações são absolutamente destituídas de qualquer fundamento e devem ter sido fruto de informações equivocadas transmitidas às autoridades a quem foram atribuídas e reafirma que os processos de licenciamento ambiental a cargo dos órgãos do Sistema de Meio Ambiente do Estado de São Paulo são pautados pelos princípios de legalidade, impessoalidade, eficiência, transparência e indisponibilidade do interesse público, sempre buscando atender e conciliar o desenvolvimento socioambiental que as normas, com as normas aplicáveis. A CETESB, como órgão integrante do Sistema Nacional de Meio Ambiente e executor da Política Nacional do Meio Ambiente, é entidade reconhecida no Brasil e no exterior pela sua excelência técnica, razão pela qual o Conselho delibera que este desagravo seja remetido à Presidência da República por intermédio do Ministério do Meio Ambiente. Está em discussão a proposta de moção. Conselheiro Quinalha. Fernando? Tá. Eu achei os termos um pouco pesado que foi usado em relação ao presidente da República. Tudo bem, ele tem o direito de opinião. Pode manifestar-se, por favor, conselheiro Quinalha.
Dá um outro microfone para ele, por favor. Eu achei o texto curto, pesado, e eu acho que se fosse uma defesa aos trabalhadores da secretaria e dos órgãos, acho que seria mais cabível, né? É, uma vez que as palavras estão do presidente da República, remeteu aos trabalhos realizados pelos servidores. Então, se fosse uma defesa dos trabalhadores do sistema, eu seria favorável. Do jeito que está, eu acho que é partidarizar o debate, e eu sou totalmente contra usar um órgão paritário da sociedade civil para fazer uma posição dessa, uma vez que cabe ao secretário também tomar uma posição e remeter uma declaração dele público, ou mesmo ao presidente da República, se for necessário. Obrigado. Conselheira Anali. Boa tarde a todas e a todos. Eu queria fazer, nas palavras dele, as minhas também. Eu achei o texto, embora o secretário, no início da apresentação, da colocação dele com relação a esse tema, tenha dito que a secretaria sempre se pautou por não partidarizar a questão ambiental, pode até ter feito isso na maior parte das vezes, mas nessa questão está partidarizando sim, ainda mais nessa época. Se fosse uma defesa dos trabalhadores, que a gente já cansou de falar aqui, nessa plenária, que estão trabalhando de forma subhumana, porque o dimensionamento das agências foi pequeno nessa nova estruturação do sistema de meio ambiente. Todo mundo sabe que o dimensionamento é muito pequeno. Eles estão trabalhando. Se é verdade que eles não estão cumprindo com as suas tarefas, estão pegando tudo em dia, não existe atraso, é único e exclusivamente por conta dos trabalhadores. E eles não estão sendo defendidos nessa moção. Se essa moção defendesse os trabalhadores, eu concordaria, mas eu não acho que está defendendo o governo do Estado e a Secretaria do Meio Ambiente e está excluindo os trabalhadores dessa moção. Mais alguma manifestação? Conselheira Rosa. Bem, obviamente que apoiar a moção aqui, eu estaria representando toda a minha instituição. Então, eu gostaria, de fato, me debruçar, não estou dizendo que sou contrária ao texto em si, mas, obviamente, creio que não poderia assumir aí o conteúdo dela individualmente. E, então, meu encaminhamento é que se a gente poderia votar essa moção numa outra oportunidade, ou se, em razão do texto, né, em razão da importância dele. Eu acho que, de fato, deve haver uma resposta, sim, talvez diretamente pela secretaria, pela CETESB, né, envolver aqui os conselheiros seria eles subscrevendo a moção juntamente com a secretaria, né. Eu concordo com o texto em si, mas não poderia aqui assumir isso em nome da minha instituição antes de ouvi-los. Mais alguma manifestação? Conselheiro Rui Brasil. Eu respeito bastante os colegas que se manifestaram, mas, na minha opinião, a moção ela é respeitosa e acredito que não o ataque não foi aos trabalhadores e não cabe aqui uma defesa dos trabalhadores, porque o ataque foi à instituição governo do Estado de São Paulo, que eu acho que esse órgão, como órgão consultivo e deliberativo em alguns aspectos do governo, ele também é parte desse sistema, e me parece que, vamos dizer, está se tornando comum nesse país o oportunismo dos momentos para se fazer política em cima das instituições. Acho que ficou muito claro aqui, na palavra do secretário, qual é a postura que vem sendo adotada já há longo tempo pelas instâncias todas do governo, sem partidarização. Eu acho que o que a manifestação, da maneira como foi colocada, ela é, sim, um oportunismo, e eu acho que nós protelarmos isso é justamente, nós vamos perder a oportunidade de registrar um desconforto,
Né? A gente sabe o efeito prático disso não é, muito forte, entretanto, o pior é a omissão. Conselheiro Gustavo Pozebon? Parece que diminuiu o número de microfones. Seu... Hã? Eu também vejo. Ela cresceu assim longitudinalmente, mas o espaço que ela ocupava antes era o mesmíssimo, era essa mesma quantidade de mesas, porque ela era mais larga e era assim. Eu vejo também o pronunciamento do presidente como um ataque à instituição em si, não aos seus, né, funcionários, servidores. Eu considero não seja esse o fórum oportuno, nem o momento oportuno, por se tratar de um processo eleitoral que está em curso, para que o Consema se posicione nesse sentido. Você quer? Conselheira Ana Cristina. Olha, acho que como responsável por parte do licenciamento que se faz na CETESB, eu me sinto, enfim, afetada, e assim como acho que os técnicos que trabalham na diretoria, na alta diretoria, são muito, então os trabalhadores foram muito afetados por esse tipo de manifestação. Inclusive, achei que tá delicadíssimo o texto quando se diz que essas críticas atribuídas, né, que foram palavras atribuídas ao senhor presidente, nem está dizendo que ele falou, achei até que está muito educado, na minha opinião. E eu acho o seguinte, isso foi trazido ao Conselho, porque o Conselho é parte do sistema que a gente entende que foi afetado, porque algum licenciamento foi feito aqui. Agora, e, portanto, eu achei que os conselheiros desse sistema iriam se sentir também, desse conselho, se sentir afetados por esse tipo de manifestação, que joga todo mundo no mesmo saco, dizendo que somos um bando de incompetentes. Eu acho que a gente não deve aceitar, nem como secretaria, nem como CETESB, e nem como conselho, que é um órgão que faz parte também do licenciamento ambiental em algum momento, quando os assuntos vêm para cá. E estabelece normas que dirigem o licenciamento e tudo mais. Então, foi nesse sentido que eu achei que a moção é pertinente e que envolveria o Conselho nesse contexto. Conselheira Helena. Eu queria fazer uma consideração só, que eu entendo que esse Conselho, como eu mesma, né, como funcionária de carreira da Secretaria, não sou uma funcionária, ou esse não é um órgão de governo, mas sim um órgão de Estado. Né? E a gente tem tentado pautar isso dentro desse Consema, nas discussões, sempre como um órgão de Estado. E, na medida em que a nossa atuação como Conselho e como servidores públicos é colocada como sendo uma atuação movida por interesses que não são os de Estado, dentro de um momento de discussão eleitoral, quer dizer, isso me afeta também pessoalmente, porque eu não milito aqui, eu trabalho aqui, né? E eu trabalho aqui fazendo um trabalho de Estado. Também fiquei desconfortável de ouvir uma leitura de que o nosso trabalho é um trabalho tendencioso, porque ou incompetente ou tendencioso, porque estaríamos dificultando licenciamentos por conta de interesses eleitorais, o que não foi pautado nunca nesse Conselho aqui, e nunca foi orientação que se recebeu para os licenciamentos. Inclusive, eu queria lembrar que, quando nós licenciávamos ainda na Secretaria, e tínhamos aquele monte de obras do PAC, entende-se obras do próprio Estado, Sabesp e tal, não sei o quê, obras da União, obras dos municípios. Foi editada uma resolução do secretário nos orientando para dar prioridade para os processos que tratam de licenciamento de projetos de interesse público, e foi assim que a gente trabalhou o tempo inteiro, inclusive no próprio Consema. Então, eu acho que é desconfortável essa colocação de que o Consema e a Secretaria atuaria de maneira ou incompetente ou de maneira inadequada com preocupações eleitorais, o que não é real, pelo menos nunca foi pautado assim, aqui dessa maneira. Então, eu continuo aqui reafirmando que alguma manifestação do Consema, que também está sendo acusado junto, tá certo? Acho que seria pertinente. Não tenho mais inscritos, então precisaríamos votar. E temos uma preliminar, colocada pela conselheira Rosa, que pediu adiamento da votação para
mais discussão. O que diz o regimento é que a apreciação de matéria pautada pode ser adiada por deliberação do plenário, fixando o presidente a data da nova apreciação. Portanto, eu pergunto quem está a favor da proposta da conselheira Rosa de que se adie a apreciação e a votação dessa matéria, manifeste levantando a mão. 1, 2, 3, 4. Contrários? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Alguém se absteve? Não. Então, vamos votar a matéria agora, sim. Não houve nenhuma proposta concreta de modificação do texto, e eu, portanto, vou submeter o texto aqui apresentado, e quem está a favor de sua aprovação, manifeste-se levantando a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Favoráveis? Votos contrários? 1, 2, 3, 4. Abstenções? 1 abstenção. Declaração de voto. Então, eu quero declarar que estou votando contrário, porque a moção não faz defesa aos trabalhadores, que, até pela declaração da própria Ana Cristina e da Helena, os trabalhadores se sentiram ofendidos, e eles não estão sendo defendidos nessa moção, então, por isso, estou votando contrário. Conselheira Rosa. Quero também declarar o voto, pelas razões que eu já coloquei, que não são contrárias à moção, tampouco ao seu texto, mas em razão da importância, aqui, da significância, né, concordando aqui com as colocações, que, na verdade, isso atinge também o Conselho Estadual, mas significa de debate pronto encaminhar um documento que traz tamanha importância, não só para nós aqui, mas acho que para todos aqueles que estão envolvidos na área ambiental. Conselheiro Quinalha. Bom, só uma outra recomendação, já estou com vontade de dar recomendações, que na próxima vez que temos alguma moção, seja de a favor, de aplauso, congratulações, ou mesmo de repúdio, seja o que for, que seja realizada uma comissão para fazer o texto, né? Porque hoje já apresentaram já a moção de repúdio com o texto pronto, já votaram, então eu gostaria que na próxima vez que fosse discutido melhor o texto. O plenário decidiu aprovar o texto aqui apresentado. Isso não foi a primeira vez que aconteceu. Já várias vezes ocorreu de alguém trazer um texto aqui. Até os ambientalistas também, ele ser aprovado. Sim, sim, eu ia dizer isso. Os próprios ambientalistas já trouxeram. Foi aprovado na hora. E o plenário decidiu que podia, sim, aprovar, votar hoje. Já votou, portanto, a matéria é vencida. Agradeço, senhor presidente, quer se manifestar, não a presença de todos. Muito obrigado. Até a próxima reunião.